Olá, boa tarde a todos. Bem-vindos. Temos aqui alguns repetentes. Muito bem, eu gosto de repetentes. No que toca a esta matéria, adoro. Vamos dar aqui mais uns minutinhos. Viva, olá a todos. Ainda estão a chegar mais colegas. Já vamos em 106. Ainda só agora abrimos. Hora bela ver. Muito bem, boa tarde. Olá. Já sabem, quando quiserem falar, pedem um microfone, está bem? O chat está aberto, qualquer questão já sabem, vão colocando pelo chat. Estamos só aqui a aguardar que cheguem mais colegas. Ok. Olá, Isolina! Mais aqui um compasso de espera. Ora bem, encontro entre uns colegas, vou dar-vos as boas-vindas. Hoje vamos ter connosco o nosso espetacular Carlos Nunes. Quem é que não conhece o Carlos Nunes? Portanto, podem ter a certeza que vai ser uma formação espetacular e que vão tirar proveito disso, ok? Então, eu vou só fazer aqui uma breve apresentação do nosso colega do Carlos Nunes, ele é professor de informática no agrupamento de escolas de Silves Sul e é formador de professores nas áreas das tecnologias educativas, autor de manuais escolares e do canal Pensar em. É daí que a gente o conhece, principalmente. Portanto, eu vou passar a palavra, ao Carlos, não é? Vocês estão cá para ver e ouvir o Carlos, certo? Portanto, Carlos, em nome da STGL, agradeço a presença e vamos lá começar. Bem-vindo, está bem? Boa Ok, formação. muito obrigado, muito obrigado. Então, muito boa tarde a todos. É com muito gosto que eu estou aqui, bah, neste espaço de partilha, para falar de algumas daquelas coisas de que eu gosto. Hoje vamos falar um pouquinho sobre a utilização do Google Classroom. Obviamente que, bah, neste tempinho, há muitas coisas que nós vamos saltar por cima delas, até porque alguns de vocês certamente que estão poderão estar ainda muito no início da utilização da plataforma ou nem sequer a conhecem. E então vamos tentar percorrer vários dos componentes que constituem este Google Classroom, que já vamos ver o que é, mas vamos saltar por cima de muitas coisas, ok? Já agora passando a publicidade, depois também irá, penso que já tenha sido divulgada uma ação de formação sobre o Google Classroom, e aí sim iremos entrar em muitos mais detalhes, porque uma vez que 15, em 15 horas consegue-se fazer algo Carlos, mas mais se quiseres do que um 3. falar, especificar mais um bocadinho sobre essa formação, estás à vontade, porque também tens aqui diversos potenciais formandos, portanto, eles agradecem toda a informação que possas passar. Tá bem. Eu, de qualquer forma, eu vou falando disso, Ok. uma vez que nós vamos vendo algumas coisas em que eu vou Bom, dizer já mesmo, perguntam portanto. aqui que formação é essa, já estão Portanto, aqui. vamos saltar à frente deste bocadinho. Portanto, há aqui mais coisas para ver, mas Ok. vamos avançar. Olha, Damiana, tu, de qualquer forma, Sim. põe aí no chat logo o link do cartaz e assim o pessoal também Sim, vê eu logo vou. essa ação e outras ações que vocês estão agora a dinamizar. Eu aqui, cegarinha, vou sempre partilhando várias informações no chat. Está bem? Ok, então nós vamos trabalhando em sítios diferentes. Sim. Eu vou ficando aqui em cima do palco. Bom, então, este pequeno webinar, este pequeno espaço de partilha é sobre Google Classroom. Google Classroom, é o que se chama, é uma tentativa de ser um Learning Management System, um LMS, que acaba por ser uma ferramenta que permite aos professores, não apenas disponibilizar materiais aos seus alunos, mas permite também comunicar com eles de uma forma mais eficaz e interagir com eles em termos de envio dos trabalhos por parte dos alunos e a nossa recepção e também a avaliação desses trabalhos, e é tudo feito na mesma plataforma, ok? Então, eu vou começar aqui por mostrar
aqui quatro diapositivezinhos, só para colocar ao corrente do que é isto, para quem já conhece outras ferramentas, ok? Eu vou-vos mostrar uma comparação entre o que é o LMS Google Classroom e também o Moodle, que provavelmente até é mais conhecido, que já podem ter usado em formações como formandos ou mesmo nas vossas escolas, e também sobre o Microsoft Teams, que acabam por ser as três ferramentas mais utilizadas durante estas aulas à distância. Ok? Então, eu vou partilhar aqui num instantinho. Eu não gosto muito de apresentações. Eu coloquei aqui nos materiais que depois podem ser cedidos a vocês, esta apresentação completa. Portanto, isto aqui também tem a ver com um dos vídeos que eu fiz para o meu canal e com outros webinars que eu fiz sobre especificamente a comparação entre estes sistemas, ok? E então eu tirei aqui um bocadinho só dessa apresentação como introdução para falar do Google Classroom, ok? Bom, então aqui é de uma forma geral aquilo que eu disse sobre o que é um LMS, portanto. É uma plataforma que normalmente é online, portanto, habitualmente é online, para interagir com os alunos de várias formas, utilizando ferramentas de comunicação síncronas, ferramentas assíncronas, ou seja, algumas ferramentas em que não precisamos estar em direto a falar com os alunos. Estas ferramentas não são usadas exclusivamente no ensino à distância, podem ser usadas no ensino presencial ou misto. Eu utilizo estas ferramentas há 15 anos e, na verdade, este foi o primeiro ano em que eu, com os meus alunos, na escola pública, pelo menos, foi a primeira vez que usámos isto verdadeiramente à distância, ok? Portanto, mas também são ferramentas muito úteis no ensino 100% presencial. Então, aqui é uma pequena comparação entre estas ferramentas. Portanto, estas três ferramentas têm uma interface web, portanto, acedemos através do navegador, como o Chrome ou o Edge, o antigo Internet Explorer, por exemplo. Acaba por ser simples de utilizar por parte dos alunos, da parte dos professores, é discutível eu dizer se é simples ou não. Todos eles possuem uma app móvel, portanto, alunos que não tenham computador podem instalar uma versão móvel destas ferramentas e usar apenas no telemóvel, e todas elas podem ser usadas gratuitamente de uma forma ou de outra por escolas públicas. Agora, aqui há algumas das diferenças. Portanto, aqui em termos de idade, portanto, o Moodle já cá anda há mais anos, desde 2001. O Classroom, esta ferramenta, surgiu em 2014 de uma forma meio tímida. A Google nunca divulgou muita ferramenta, mas desde essa altura ela tem vindo a apanhar vários utilizadores e agora, nesta fase, ainda mais. O Teams é uma ferramenta bastante mais recente, é uma ferramenta da Microsoft. Na Microsoft tinha outro tipo de ferramentas para interagir com alunos. Neste caso, o Teams é uma ferramenta relativamente recente. Pronto, depois aqui, isto aqui fica depois aqui informação para vocês verem mais tarde, depois no vídeo que está a ser guardado no YouTube ou no documento. Podem ver com mais calma o que eu tenho aqui. A última linha que ali está é algo que eu quero referir, porque às vezes eu posso me enganar, ok? Então é o seguinte: aquele espaço virtual que o professor cria para os seus alunos no Google Classroom chama-se uma turma. Eu às vezes posso lhe chamar disciplina, por causa do hábito com o Moodle, ok? Portanto, se eu disser disciplina ou turma, eu na verdade estou-me a referir àquele espaço onde eu disponibilizo os materiais para os meus alunos. Portanto, já agora em relação ao Teams, chama-se equipa. Depois, quem tiver interesse também sobre o Teams, na próxima semana teremos uma sessão muito, muito parecida com esta, mas apenas sobre o Microsoft Teams. Agora, quem é que pode aceder a estes LMS? E esta parte vai ser importante para vocês poderem interagir aqui connosco hoje. Portanto, o vosso papel hoje não vai ser apenas assistirem a isto, e depois eu dou aqui umas tarefas e vocês tentam fazê-las. Não, nós vamos mesmo tentar interagir através da plataforma em que vamos simular que eu sou o professor e vocês são os meus alunos. Então, qualquer utilizador com uma conta Gmail consegue utilizar o Google Classroom, quer seja como professor ou como aluno. Então, aqueles de vocês que tiverem uma conta Gmail mesmo, poderão, de alguma forma, interagir de uma forma mais direta aqui
com este webinar. Quem tiver uma conta de Gmail, mas de uma conta institucional da sua própria escola, nesta situação não vai funcionar. Eu depois, mais tarde, eu explico porque é que não funciona, ok? Mas quem tiver uma conta Gmail poderá usar, e depois, mais tarde, eu irei dar essas instruções para vocês poderem experimentar. Portanto, ali até digo que há pequenas diferenças entre a conta institucional do G Suite, que em algumas escolas podem ter, e as contas Gmail. Há pequenas diferenças, ok? Portanto, estas já estão a ver que há aqui uma diferença, que é quem pode utilizar comigo. Portanto, depois, em termos de recursos, na verdade, a vossa escola não precisa de nada em termos de recursos humanos, nem máquinas, nem servidores, porque isto está disponível online. Cada professor pode começar logo a criar o seu espaço e a prepará-lo, mesmo que só vá usar no agora para setembro, por exemplo. Ok? Bom, então, este é a parte inicial aqui do que é o Google Classroom, portanto, o LMS, e com estas características. Portanto, a partir de agora, nós vamos falar apenas do Google Classroom, e das suas características. Já agora, uma coisa que eu acabei por referir aqui, quando disse há bocado que aquela apresentação foi de um vídeo que eu tenho no meu canal, a Damiana disse que toda a gente conhece, provavelmente não é verdade. Portanto, quando a Damiana disse Porque não que usam a internet, conhecem. só se não usar a internet, Carlos. É isso aí, pois quem não me conhece fica logo muito triste, como quem diz, é? Mas toda a gente conhece menos eu. Não, sou assim tão conhecido. Não, a verdade é que eu tenho um canal do YouTube e um blog, é a mesma coisa. O blog é só uma forma diferente de organizar os vídeos que tenho no YouTube. E dá vários anos para cá, desde há mais de 10 anos, as matérias que eu uso nas minhas aulas, nas minhas formações. Normalmente eu vou fazendo alguns videotutoriais para os meus alunos e formandos e vou disponibilizando do YouTube. E assim, além de estar disponível para os meus alunos e formandos, está disponível para toda a gente que queira usar. Pronto. E o canal assim continuou. Nesta altura da pandemia, obviamente que a procura foi maior, porque algumas pessoas viram-se obrigadas a aprender a utilizar estas ferramentas, e eu tenho lá vídeos sobre como utilizar estas ferramentas. Portanto, agora, se estiveram a pensar, então qual é que é a utilidade de estar aqui? Eu posso simplesmente ver os vídeos para aprender isto tudo, correto? Certíssimo. Atenção, Carlos, desculpa Mas no vídeo eu não interromper. respondo às perguntas que vou responder aqui. Carlos, desculpa Sim, interromper, mas diz. está aqui muitos colegas a reforçarem o que eu disse. Portanto, Ah, é sim. verdade, todos conhecem o Carlos. Sim, É, conhece. todos Sim, já ouvi conhecem, isso falar no é. webinar e leio o seu blog. Antes da pandemia não conhecia, confesso, mas agora sou sua fã. Foi um grande professor. Quem não conhecia passou a conhecer após a mudança radical do ensino. Então, tem razão. Bom, de qualquer Vou colocar forma. aqui nos. O pensar em ponto net, ok? De qualquer forma, quem não conhecia, agora já conhece, já não tem desculpa. Pronto, agora todos conhecem, garantidamente. Exatamente. Pronto. Ou pelo menos esta parte de mim, ok? Bom, então, depois, a Damiana vai partilhar o link. Podem visitar e aprender muitas outras coisas, desde Exato. estas ferramentas É muito material, do tudo o que ensino à for. distância até, sei lá, Excel, que é sempre um clássico das coisas que pedem, formações de Excel e coisas de Excel. Há lá muita coisa de Excel, apesar de ser mais, já ter há uns anos esses vídeos, continua atual e nem é preciso atualizar nada do que lá está. Ok, então. Falando aqui do Classroom, vamos agora partilhar aqui uma outra janela. Ora bem, então, que janela é que. Onde é que tu estás? Esta aqui. Ok. Prontinho. Então, já devem estar aqui a ver aqui a minha janela. E o que vocês estão a ver aqui é a página de entrada do Classroom. Portanto, o Classroom é uma plataforma, chamemos-lhe universal, em que não há uma plataforma para cada escola, nem uma plataforma para cada professor, é a mesma plataforma para toda a gente. O endereço é classroom.google.com, e vocês, se acederem a esse site, depois vêm parar aqui. Então, nós vamos fazer isto em várias fases. Nós vamos aprender aqui o fundamental. Numa primeira fase, eu vou-vos mostrar aqui apenas um exemplo do que é que pode ser encontrado
no Classroom, do ponto de vista do aluno, ok? Eu vou-vos mostrar o que é que os alunos podem ver, o que é que o aluno, o que é que o professor lá pode colocar, e depois eu já vos mostro como é que são criadas todas estas coisas e também vos vou dar algum tempo para vocês próprios experimentarem aí do vosso lado, ok? Então, quando entramos no Classroom, aparecem-nos as nossas turmas. Neste caso, eu tenho aqui quatro turmas. Tenho aqui uma turma de exemplo, que foi criada para vos mostrar. Tenho aqui uma turma TIC sétimo ano, TIC oitavo ano, TIC nono ano. Agora, estas quatro turmas estão agarradas ao meu utilizador, à minha conta de e-mail, que tem que ser obrigatoriamente da Google, ok? Quem tiver uma conta Google pode utilizar isto. Agora, se eu entrasse no meu e-mail da minha escola, que na verdade não é este é o meu e-mail do canal A Pensar Em, mas se eu entrasse no e-mail da minha escola, vocês iam ver um conjunto de turmas diferentes, iam ver as minhas turmas verdadeiras. Na verdade, conseguem ver aqui que TIC oitavo ano tem zero estudantes e TIC nono ano tem zero estudantes. Isto são apenas algumas turmas de exemplo que eu coloquei aqui, ok? Então aqui vai haver uma diferença entre vocês entrarem no Classroom com a vossa conta do Gmail e entrarem no Classroom com a vossa conta da escola. Portanto, ambas funcionam, mas são independentes uma da outra. E vocês podem usar tanto uma como outra com os vossos alunos. Eu recomendo sempre, se a vossa escola tem um pacote de G Suite, se vocês para acederem ao e-mail da vossa escola vão a uma caixa do Gmail, isso quer dizer que a vossa escola tem G Suite e Educação. Se a vossa escola tem G Suite e Educação, eu recomendo-vos a usar essa conta para criar as vossas turmas. Se existirem contas de utilizador e e-mails para os alunos, fantástico, perfeito. Se não existirem contas para os alunos podem usar uma conta Gmail pessoal para entrarem nas vossas turmas, ok? De qualquer forma, isto funciona muito melhor se todos os alunos tiverem contas do G Suite. Não vamos entrar em muitos detalhes dos porquês, mas por enquanto ficam só com essa informação. Depois, se surgir alguma dúvida, eu poderei falar um pouquinho mais sobre isso, ok? Bom, então vamos ver aqui a nossa turma de exemplo. E para vermos o que é que encontramos lá dentro. Portanto, basta o professor ou os alunos clicarem aqui no título da turma. Este ecrã é muito parecido para alunos e professores, se não igual. E aqui, agora é que já começamos a ver o interior da nossa turma do Classroom. O professor vai ter aqui vários separadores: separador stream, trabalhos da turma, pessoas e classificações. Os alunos vêm os três primeiros separadores, o classificações, os alunos não têm acesso a ele. Portanto, começando aqui pelo stream, o que é que pode ser visto no stream e para que é que serve? O stream serve para o professor colocar alguma informação, colocar um pequeno comentário, como se fosse uma rede social, como se fosse no Facebook, por exemplo, cria um post. Temos aqui um exemplo, portanto, este é o stream onde os alunos e professores podem escrever o que quiserem. De uma forma pública. Todos os alunos conseguem ver o que o professor aqui põe e os alunos também têm a possibilidade de criarem as suas próprias publicações. Portanto, além de criarem as suas publicações, também podem responder, podem comentar as publicações do professor. Portanto, isto aqui funciona tal e qual como eu já disse, é uma rede social, ok? Não, falta aqui os likes, mas de resto, em termos de posts e comentários, funciona de uma forma semelhante. No entanto, o que interessa mesmo no Classroom é o separador dos trabalhos de turma, porque é aqui que os alunos vão para ver os materiais que o professor disponibiliza, e para ver as tarefas que têm que realizar, e também é aqui onde as vão entregar. Aqui uma turma do Classroom, eu vou tornar isto um pouquinho maior para vocês verem melhor, ok? Sim, já devem estar a ver um bocadinho maiores. Aqui nos trabalhos da turma, os trabalhos da turma podem ser divididos por tópicos, é só uma questão de organização. Tópico 1, tópico 2, ou fichas, trabalhos, ou a primeira semana, segunda semana, terceira semana. Portanto, cada professor vai organizar estes tópicos da maneira que quiser e vai escrever neles o que entender. Mas em termos de organização, o primeiro tópico em cima, o segundo em baixo e por aí adiante. Portanto, é uma lista de tópicos.
que poderá ser maior ou menor consoante a vossa estratégia. Se fizerem isto semana a semana, como é habitual, por exemplo, os professores de primeiro ciclo fazerem, ao longo do ano isso quer dizer que vão ter cerca de 30 e tal tópicos. Se vocês se organizarem de maneiras diferentes, poderão ter obviamente menos tópicos depois. Isso, cada um acaba por usar a sua estratégia de organização. Depois, dentro destes tópicos, é que nós vamos colocar os conteúdos para os alunos. Então temos aqui quatro tipos diferentes de conteúdos, que é aquilo que vamos ver ao longo desta sessão, e na verdade é tudo o que existe mesmo para colocar aqui. Depois lá dentro é que há mais alguns pormenores que podem ser mais trabalhados, além do que vamos ver aqui hoje. Então, para começar, temos um exemplo de material. O material é como se fosse uma pasta onde eu posso colocar os ficheiros para os meus alunos, para eles consultarem. É material de consulta. Aqui neste caso, ao clicar em exemplo de material, ele vai se abrir para se ver o que lá está dentro. Portanto, isto é o que os alunos irão ver, que é a mesma coisa que nós vimos. Aqui consigo ver que, por exemplo, eu coloquei um monte de coisas aqui diferentes, só como exemplo. Podia ter aqui apenas uma coisa, podia ter 20, pronto, neste caso, só tenho aqui 8. Portanto, pode ser uma apresentação, que neste caso é um ficheiro de PowerPoint, pode ser uma imagem, um PDF, um documento de texto, qualquer tipo de ficheiro, que até pode ser um vídeo, mas podemos ter outras coisas, como, por exemplo, eu posso ter um link para uma página. Por exemplo, aqui é o link para o meu blog. Os alunos, ao clicarem no link, irá ser aberto um novo separador com o site. Ok? Portanto, depois podem ver mais tarde. Posso também ter aqui um vídeo do YouTube, em que o aluno clica e o vídeo pode ser visto aqui diretamente, sem ter de saltar para a página do YouTube. Ok? Mas aqui nem estamos a trabalhar com um ficheiro do vídeo, ok? É mesmo o link do vídeo do YouTube que corre aqui. E os alunos também podem criar documentos, ou melhor, nós podemos criar documentos diretamente aqui, sem ter no nosso computador, criá-los no Google Drive e disponibilizá-los imediatamente. Portanto, estes são vários exemplos. Vocês já devem ter reparado que aparece assim de uma forma muito simpática uma miniatura do interior desses documentos. Portanto, vocês conseguem ver logo que tipo de imagem é que está aqui, conseguem ver logo o primeiro diapositivo da apresentação, conseguem ver o que é que eu tenho escrito no meu documento. Portanto, conseguimos logo ver assim uma coisa, e é mais fácil para os alunos, quando precisam de ir abrir o material pela segunda vez, é mais fácil para eles, até pelas imagens, já se lembrarem do que é que precisam de ver. Portanto, este é um exemplo de material. Carlos, Obviamente, sim. Desculpem-te interromper, está aqui um colega a perguntar o seguinte: pode colocar-se pastas com ficheiros executáveis e subpastas, tipo alojamento de uma página? Com esta questão. Dessa forma assim, não. Como se fosse uma página de internet, não. Mas se eu quero disponibilizar uma série de pastas e ficheiros aos meus alunos, eu tenho duas hipóteses. Hipótese número um: eu coloco tudo dentro de um ficheiro zip e coloco aqui o ficheiro zip, e o aluno clica no ficheiro zip e aquilo abre-se com tudo o que lá está dentro. Se o aluno descarregar para o seu computador e dentro dessa pasta e ficheiros tiver como esquema de uma página de internet, portanto, aí irá funcionar no computador dele, ok? Outra alternativa que eu gosto mais é colocarmos, por exemplo, uma pasta partilhada do próprio Google Drive, e nós vamos lá colocando o que nos apetece e tiramos o que não interessa, e o aluno tem sempre acesso a essa pasta partilhada. Portanto, é uma forma também prática de partilhar logo vários recursos. E em vez de estarmos sempre a atualizar os recursos, tira ficheiro, mete ficheiro. Imaginem que eu tenho uma pasta com fichas que vamos lançando ao longo do ano e eu quero ter tudo organizado no mesmo sítio. Eu posso ir colocar tudo num ficheiro zip e todas as semanas apagá-lo e fazer um novo, ou posso ir acrescentando esses ficheiros a uma pasta partilhada e a pasta é sempre a mesma. Eu vou acrescentando e os alunos vão vendo que eu lá vou pondo. Okay? Se eu tenho algum ficheiro enganado, por exemplo, o nome estava errado, eu altero o nome e os alunos nem precisam de ver que aquilo esteve lá errado. Ok? O colega agradece. Ele diz que ok, na Drive já não se pode alojar executáveis, mas as duas primeiras opções, zip e etc., são boas. Obrigado. Pronto. Agradecer. Há sempre solução para tudo. Obrigado. Usando a imaginação. Isto não é uma questão de informática, é uma questão de
às vezes, de pormos em ação aquelas coisas que já sabemos usar e que já conhecemos, e de género. Como é que eu hei de resolver este problema? Ah, vou resolver este problema com aquela coisa que eu já sei fazer, que eu já sei fazer há 20 anos atrás, portanto, e usá-la aqui também. Portanto, voltando aqui ao material. Portanto, este é um exemplo de material. Eu podia acrescentar aqui mais materiais com recursos diferentes. Portanto, cada material podia ser uma matéria de uma unidade diferente. Portanto, materiais da unidade 1, materiais da unidade 2. Mais uma vez, a organização está sempre na mão do professor. Okay? Eu consigo-vos mostrar como é que eu me organizo, mas pode ser diferente da forma como vocês gostariam de organizar as coisas. Portanto, eu não vou entrar muito por aí, eu vou simplesmente dizer. É assim que funciona, a partir daqui adaptem à vossa estratégia. Depois aqui no tópico que eu chamei tópico 2, não precisam ter estes nomes, não é? Mas eu coloquei aqui três exemplos de atividades. Agora, o que é que estas atividades têm de especial? Em relação, ou melhor, de diferentes do material. O material é uma coisa que, na verdade, nós já conseguíamos disponibilizar aos alunos. Vocês já sabem enviar ficheiros e pastas e ficheiros comprimidos aos vossos alunos por e-mail, sabem enviar provavelmente isso através de WhatsApps ou Messengers ou coisas assim do género, já sabem se calhar colocar essas coisas num bloco que vocês podem ter, já sabem se calhar pôr num Padlet, já sabem se calhar pôr numa página de internet criada por vocês. Então, desde há muitos anos para cá existiram N maneiras de disponibilizar materiais aos alunos, até pedir aos alunos uma pena e guardar tudo na pena. Portanto, isso nunca foi um problema. Isto acaba por ser uma forma prática de os partilhar, mas não é nada de extraordinário. Agora, as atividades, sim, isso é algo que nós não conseguíamos ter em muitas situações, porque implica que os alunos interajam connosco utilizando a própria atividade. Portanto, e aqui no Classroom existem três tipos de atividades. Existe uma atividade chamada pergunta, uma atividade chamada trabalho e uma atividade chamada trabalho com questionário. Portanto, e estas que aqui estão, o nome reflete mesmo o nome da atividade em si. Então, o que é que elas são? No exemplo de pergunta, é para nós perguntarmos ao aluno uma pergunta de escolha múltipla ou de resposta curta de opinião. Não é uma questão, não há propriamente uma intenção de avaliar, não há respostas certas nem erradas. É uma pergunta. Por exemplo, que gelado preferes? E os alunos vão escolher morango ou chocolate, neste caso, e depois os resultados vão aparecendo aqui e os resultados podem ser públicos ou não, ok? Podíamos usar isto como uma forma rápida de fazer uma autoavaliação, perguntando simplesmente que nível mereces. E o aluno ia escolher 1, 2, 3, 4, 5 e nós ficávamos ali com uma estatisticazinha muito simples, sem ter que criar sequer um formulário. Portanto, este é a atividade de pergunta. A atividade de trabalho serve para o professor pedir que o aluno lhe envie algo. É essa a intenção, em que o aluno vai enviar o seu trabalho, que pode ser um ficheiro ou mais ficheiros, pode ser uma apresentação, pode ser um documento de texto, pode ser uma fotografia. Portanto, é o que o professor pedir. E neste trabalho, o professor pode colocar alguns anexos, que funcionam um pouquinho como material. Em vez de colocarmos os anexos no material, podemos colocar os anexos necessários para esse trabalho dentro do próprio trabalho, para os alunos não terem de ir abrir o trabalho e está lá escrito: vai aos materiais e vê o recurso X. Não, assim nós podemos disponibilizar logo aqui. O aluno pode clicar e ver o que lá está dentro. O tipo de anexos são exatamente as mesmas coisas que vimos nos materiais, portanto, eu coloquei aqui só um exemplo de um documento do Google sem nome, e depois os alunos vão-nos enviar os seus materiais por aqui. O professor vai receber a informação que o trabalho foi entregue, o professor consegue aceder ao trabalho do aluno e o professor consegue avaliar e dar algum feedback. Após isso, o aluno vai ver o feedback, vai ver a avaliação e poderá ter a possibilidade de voltar a enviar, se assim for necessário. Depois a última atividade, exemplo de trabalho com questionário, em vez de ser um trabalho em que o aluno precisa também enviar um ficheiro, o aluno vai responder a um questionário. Este questionário é semelhante aos formulários, aos mais conhecidos formulários do Google, só que com avaliação automática.
nós preparamos o formulário, que se chama questionário neste caso, porque é com avaliação. Nós preparamos as perguntas, dizemos quais é que são as respostas certas, dizemos quais é que são as cotações, os alunos vão lá, preenchem o formulário, desculpa, preenchem o questionário, e obtêm logo a sua classificação, e o professor pode importar as notas diretamente aqui para o Classroom, que ficam disponíveis aqui, apesar do aluno poder ver logo qual é que foi a sua nota. Portanto, estas são todas as atividades e todos os recursos disponibilizados aqui pelo Google Classroom. Pode parecer que são poucos, em comparação, por exemplo, com o Moodle, e são muito poucos. Aqui, na prática, existem estes três tipos. No Moodle existem, tipo, para começar, para aí nos 20, logo. No entanto, depois alguns destes trabalhos podem ser usados de maneiras diferentes, com estratégias diferentes, para que se tornem em atividades ligeiramente diferentes daquelas que estamos simplesmente aqui a ver, em que o aluno tem que enviar um ficheiro e ponto final, ok? Bom, então, agora, isto aqui foi só a parte da demonstração do que é que podemos fazer, portanto, e aqui só a ver sem experimentar nada. No entanto, vocês não vão sair daqui sem experimentar estas coisas do ponto de vista de aluno e também do ponto de vista de professor. Então isto vai se tornar aqui às vezes talvez um pouco confuso, em que eu vou-vos mostrar algumas coisas como o professor as vê e algumas delas como o aluno as vê. Portanto, mas eu vou tentar fazer sempre uma pausazinha para ficar muito claro quem é que eu sou em cada momento. E vocês próprios também poderão utilizar algumas destas funcionalidades como alunos para testar e também para me ajudarem a mostrar isto tudo, e depois poderão experimentar com a vossa própria conta, como professores, na vossa conta do Gmail, ok? Então, Carlos, tenho aqui duas questões. Sim, então antes de eu começar, posso? E fazes uma pausazinha. Então, está aqui o colega Francisco Cavaca a perguntar, quando importa as notas, o aluno vê as notas dos colegas? Não. Esta é uma das questões. Os alunos nunca veem as notas dos colegas, quer seja no trabalho, quer seja no trabalho com questionário. Se o professor quiser, na atividade de pergunta, e só na atividade de pergunta, o aluno pode ver os resultados dos colegas, mas só se o professor assim o entender, ok? Trabalho e trabalho com questionário, não. Cada aluno vê o seu apenas. Outra questão, já agora está aqui uma colega também, a Cristina, a perguntar. Certas ferramentas podem ser partilhadas diretamente com o Classroom, por exemplo, o quiz. A questão é, se partilharmos um quiz, onde é que ele fica? Provavelmente a colega está a falar de alguns sites que permitem importar logo uma atividade aqui para o Classroom. Por exemplo, o Quizzes ou o Kahoot tem uma forma de eu trazer coisas para aqui. Na prática, isso fica simplesmente como o anexo de um trabalho. É tão simples quanto isso. É um trabalho que, em vez de ter como anexo um ficheiro, tem como anexo automaticamente o link que vai levar os alunos, por exemplo, para o Kahoot ou para o quiz, ok? No entanto, há que notar que se utilizarmos essas ferramentas externas, depois o próprio Classroom não consegue importar as notas, ok? Por exemplo, os alunos têm umas determinadas classificações no Kahoot, mas o Classroom não os consegue ir buscar dessa forma, ok? Tínhamos que ser nós depois a pôr as notas à mão no Classroom, se quiséssemos que os alunos tivessem acesso a essas notas no Classroom também, ou se as quiséssemos usar como uma forma mais global de avaliação e tínhamos esse elemento lá também, ok? Mas, na prática, o que essas atividades fazem é simplesmente criar um trabalho, puro e simples, ok? São as tais coisas que eu disse que, apesar de serem só estas, depois há formas ligeiramente diferentes de as usar, que são a mesma atividade, mas funcionam de uma maneira um pouquinho diferente, ok? Obrigada. De nada, de nada. Então, vamos lá. Então vamos começar aqui por criar uma turma. Eu peço que não tentem fazer isto em casa, não é porque é perigoso, é para verem primeiro, ok? Porque habitualmente, em formação presencial, se eu tento fazer isto, eu estou a mostrar, e enquanto eu estou a mostrar, há colegas que estão logo a tentar fazer, e depois eu clico num sítio, aquilo abre uma página, e eles viram-se para a projeção e dizem, onde é que carregou? E eu digo sempre, não mexam em nada, desliguem os monitores, vejam primeiro, façam no fim, ok? Eu vou-vos dar tempo para experimentar. Então, quando nós entramos no Classroom,
E isto pode ser uma coisa importante que eu aqui não consigo reproduzir porque já me aconteceu. Se for a primeira vez que entrarem no Classroom, da vossa conta institucional, por exemplo, isto pode-vos perguntar se vocês são alunos ou professores. A diferença não é muita. A única diferença para começar é que, se disserem que são professores, vocês têm a hipótese de criar uma turma. Se disserem que são alunos, vocês apenas têm a possibilidade de participar em turmas turmas criadas por um professor qualquer, ok? Mas agora, se vocês quiserem, como hoje, quiserem testar e querem ser meus alunos numa turma, mas querem ser professores noutra turma, se vocês disserem que são professores, essa é a melhor opção. Não é a melhor, é a opção certa. Porque se disserem que são professores, vocês podem ser alunos numa e professores noutra. Por exemplo, na minha escola, eu sou professor dos meus alunos, das minhas turmas, mas eu sou aluno numa turma, entre aspas, de uma turma do meu departamento, em que o coordenador de departamento é que é o professor. Agora, para que é que a gente quer uma turma do departamento? Sei lá, por exemplo, o coordenador quer, envia-me as planificações, e nós enviamos as planificações. Ou enviem-me as grelhas de avaliação, e nós enviamos as grelhas de avaliação como se fossem trabalhos. Não vamos ser avaliados, certo? Mas é uma forma do meu coordenador ir organizando melhor a informação que nós precisamos de lhe enviar. Em vez de estar a receber 20 e-mails dos seus 20 e-mails dos colegas de departamento e depois estar a guardar os documentos, cada um na pasta correta, portanto, nós vamos colocar aquilo lá na caixa e o coordenador já não precisa fazer nada dessa organização. Bom, ok. Então, mais uma vez, vejam primeiro. Eu depois daqui a bocadinho já vos deixo experimentar. Se eu quiser criar uma turma destas, eu vou aqui a este mais, que diz criar ou participar numa turma. Se vocês disseram que são professores, têm as duas opções, criar turma, participar numa turma. Se forem alunos, só podem participar, não podem criar. Portanto, criar uma turma. Se vocês já se enganaram já há mais tempo e disseram que eram alunos, tarde demais. Agora vão ter que pedir ao administrador do G Suite da vossa escola que vos resolva o problema. Se vocês têm uma conta Gmail, portanto, isso não é problema, ok? Então, vamos criar aqui uma turma e agora vamos dar aqui um nome a esta turma. Vamos lhe chamar, por exemplo, eu vou lhe chamar Webinar. Aqui posso pôr outras coisas, secção, assunto, sala, ou não. Eu normalmente não ponho nada disto, faço simplesmente criar. E após isto, a nossa turma fica criada, ok? Então, isto pode demorar aqui um pouquinho, normalmente não demora tanto tempo como está a demorar agora, mas pronto, não há problema. Agora, se vocês viram, é a altura de vocês próprios abrirem uma janelinha. Olha, já cá está. Ele até entrou logo na minha turma, ok? Eu vou voltar atrás. Para voltarmos atrás, para navegarmos melhor, estão a ver aqui este botão que parece um hambúrguer. Okay, estão a ver ali o pão da parte de cima, o pão da parte de baixo e no meio temos o hambúrguer. Então, neste botão hambúrguer, nós vamos clicar nele e eu aqui consigo ir entrar diretamente dentro de todas as minhas turmas, ou se clicar em turmas, eu volto a esta página inicial, ok? Então, eu vou ficar aqui durante um bocadinho para vos dar tempo de vocês abrirem o site do Classroom, não se esqueçam, classroom.google.com. Se vocês têm contas institucionais, é possível que ao clicarem aqui neste botãozinho que o Classroom apareça alguns por aqui, pode estar mais abaixo ou mais acima, portanto, aqui no meu está aqui um bocadinho abaixo. Portanto, é uma forma diferente de se lembrarem do site. E vão experimentar a vir aqui ao mais e criar uma turma, ok? Vão criar uma turmazita e eu vou fazendo aqui um compassinho de espera. Vou perguntando à Damiana se há algumas perguntas para responder. Já não. A maior parte das perguntas vão começar a aparecer quando não, vocês tentarem fazer algo. Vamos trabalhar. Aqui esta parte. Não se preocupem, eu vou falando, mas vocês vão fazendo, ok? Eu agora não vou avançar, só vou avançar quando eu disser. Portanto, eu aqui estou-vos a pôr a mexer para entrarem no Classroom, não apenas para vocês testarem a vossa turma, criarem a vossa turma, mas daqui a bocado eu vou pedir-lhes para vocês serem os meus alunos, ok?
E aí já tem essa janelinha aberta, não a fechem, essa janela do Classroom não a fechem, porque vai ser usada também para vocês servirem de cobaias aqui na, aqui no webinar. Portanto, agora neste momento alguns de vocês estão a pôr a password pela terceira vez porque já não se lembram bem, mas não se preocupem que eu tenho essa consciência e eu aguardo esse bocadinho. Mais uma vez, se vocês têm contas G Suite da vossa escola, eu recomendo-vos que hoje, só agora, para testarmos isto, que usem a vossa conta pessoal do Gmail, ok? Alguns colegas já criaram a conta, Carlos. Sim. Está aqui uma colega a perguntar se vais falar na avaliação por categorias. Eu quero evitar entrar em algumas coisas. Vamos fazer assim. Está outra colega a perguntar se é normal não perguntar se é professor ou aluno. Se for uma conta Gmail, é normal, porque ele assume logo que nós somos professor. Se nós entrarmos com uma conta institucional, ele, por norma, pergunta, mas só na primeira vez que acedemos, ok? Pronto. Mas em relação à outra pergunta, se vou falar de determinada coisa, então eu vou tentar seguir o programa, assim, base, e depois no final vamos ver quanto tempo é que nos sobra para entrar em alguns pormenores, ok? Eu não queria entrar em muitos detalhes sobre uma determinada atividade e depois acabar por não falar nada noutras, portanto, mas vamos ver como é que isto vai correndo. Ok, então eu presumo que agora já tenham experimentado. Quem não tem uma conta Gmail, não se preocupem, não fiquem tristes, vocês vão poder assistir na mesma, não vão poder experimentar já, ok? De qualquer forma, se criar uma, se quiserem mesmo, podem criar uma conta Gmail e depois ir experimentando a seguir. Bom, então vamos avançar e eu vou aqui a esta turma webinar. Ah, eu já tenho um aluno. Ah, houve alguém que já. Muito bem, Hilda. A Hilda foi muito, muito rápida. Já vos vou explicar porquê. Porque há duas formas agora de eu meter os meus alunos dentro da minha turma. Há a forma em que o próprio aluno se mete lá dentro, como a Hilda. Muito bem. Se agora vocês estão a pensar, como é que a Hilda conseguiu fazer isso? A Hilda conseguiu fazer isso porque ela, quando eu estive aqui nesta janela durante um segundo, a Hilda conseguiu mover aqui um código da turma. E como ela já sabe como é que isto funciona, ela conseguiu tratar do resto, ok? De qualquer forma, não se preocupem. Daqui a bocadinho já vão ter essa possibilidade. Eu já vou explicar isto melhor. Mas Eu vou. pronto, essa é a primeira forma. É os próprios alunos entrarem pelo seu próprio pé, com este código que é dado pelo professor, que normalmente, no caso presencial, nós estamos a projetar isto, os alunos estão nos seus computadores, comigo é fácil porque eu tenho uma sala de informática. Os alunos estão nos seus computadores e eles olham para a projeção, escrevem o código e entram. Portanto, essa é a primeira forma. A segunda forma é os alunos serem colocados aqui pelo próprio professor. No separador pessoas, que eu há bocadinho não falei, o separador pessoas mostra-me todos os meus alunos. Já houve aqui alguns que também viram logo ali o códigozinho e também já foram metendo. Agora eu já mostrei o código durante mais tempo. Quem não entrou, não se preocupem, ok? Ainda. Estão bem a tempo. Mas a forma do professor adicionar os alunos à mão é vir às pessoas e aqui onde diz alunos, na secção de alunos, tem a possibilidade de convidar alunos. Convidá-los como? Através do e-mail. Se o professor souber os e-mails dos alunos, pode escrevê-los aqui, ou à mão, ou se tiver, sei lá, uma folha de cálculo com os e-mails dos alunos. Pode copiar os nomes todos de uma vez e colá-los aqui num só passo, ok? Não precisamos de escrever um. Neste caso, eu vou-me convidar a mim próprio. Vou convidar o meu utilizador Gmail para se juntar a nós, para eu vos conseguir mostrar depois do ponto de vista de aluno. Ok? Eu se calhar eu não ativei aqui uma coisa, se calhar não vou conseguir fazer isto desta forma. Ah, pois. Eu depois já arranjo uma forma alternativa. Bom, então é o seguinte. Agora. Para quem ainda não sabe como é que isto se faz, porque eu ainda não expliquei como é que entram, ao contrário daqui 18 colegas que já lá estão,
O que é que vocês precisam de fazer? Vocês precisam deste código. E lembra-se no tal mais que dizia criar a turma e participar numa turma? Agora vocês lá vão escolher participar numa turma. E quando aquilo vos pedir um código, vocês vão escrever este código. Portanto, R2TCIP7. E quando escreverem este código, vocês vão conseguir entrar aqui na turma. Se não entrarem ou se tiverem dificuldades, não há problema. Daqui a pouco podemos fazer mais uma pausa para vos ajudar. De qualquer forma, vocês conseguem seguir na mesma este webinar sem serem meus alunos, ok? Serem meus alunos significa apenas que vocês podem experimentar, enviar-me coisas e a responder à pergunta que eu vou fazer, por exemplo. Se não, limitam-se a ver o que é que os outros colegas vão escrevendo lá. Ok? Então, mais uma vez, na página do Classroom, no botãozinho mais, escolher aquela opção que diz participar numa turma, salvo o erro que diz, e escrevem este código. Ok? Eu vou mantê-lo aqui durante mais 20 segundos. Já agora, eu tenho a perfeita consciência de que alguns podem não conseguir acompanhar aqui alguns passos, ok? No entanto, para o ritmo não ser demasiado lento, às vezes vou ter que avançando um pouquinho. Eu tenho essa consciência porque eu já ensinei isto presencialmente e eu sei que às vezes isto demora algum tempo até chegarem lá, ok? Estou aqui colegas a dizer que já se perderam. Tem aqui uma colega a dizer que tem conta suíte, mas não me deixa participar na turma. É normal? Exato. É normalíssimo. E eu ainda não expliquei porquê, ia ser a seguir, mas como eu disse, vocês aqui neste caso em particular têm de entrar obrigatoriamente com uma conta Gmail pessoal, ok? Com a conta G Suite da escola, vocês podem fazer a vossa turma e isso funciona, mas serem meus alunos vocês não podem, ok? Isto é uma explicação muito lógica, que vamos falar dela agora mesmo. Então é o seguinte, eu vou voltar aqui ao início. Eu já tenho aqui 68 alunos, portanto, uma boa quantidade de alunos. Então passa-se o seguinte. A ideia é que os alunos de uma instituição não possam inscrever-se em turmas de outras instituições, de outras escolas. Portanto, não fazia sentido os vossos alunos com a conta institucional da vossa escola, não era normal que eles se inscrevessem como alunos na escola da cidade vizinha. Aqui é um pouquinho o que está a acontecer. Porquê? Porque a minha escola, a escola onde eu estou a ser professor, está aqui no meu domínio, @apensarem.net. Portanto, só os alunos do @apensarem.net é que podem entrar aqui pelo seu próprio pé. Agora, como eu sou administrador da minha escola, eu deixo que utilizadores normais de Gmail possam entrar também. E então os utilizadores de Gmail podem. Agora, então, e se eu quisesse mesmo com uma conta de e-mail da minha escola entrar aqui na escola do A Pensar Em? Isso o vosso administrador tinha que permitir que vocês conseguissem escrever aqui. E obviamente que ele não permitiu, certo? Isso é a opção por defeito. Os utilizadores desta escola só podem participar nesta escola. Por isso, quem tem Gmail pode experimentar aqui algumas funcionalidades. Quem não tem Gmail, portanto, vai se limitar a ver, ok? Mas a explicação é simplesmente essa. O administrador de uma escola é que decide se os seus utilizadores podem inscrever noutras escolas. E por norma é um não, ok? Portanto, eu já tenho aqui 78. Se alguém perdeu o código, eu peço à Damiana que escreva aqui o código aí no chat, que já se deve ter perdido, se calhar já pôs, não é? Colegas já colocaram até, mas posso pôr novamente. Pronto. Volta na volta, aquilo com os, depois fica com os comentários, aquilo vai fugindo. Mas pronto, já lá está. Ainda vou repetindo, Carlos. Ok. De qualquer forma, não se preocupem, ok? Não é essencial que vocês sejam alunos aqui. É só mesmo para vocês verem a interação que eu vou ter com os meus alunos. E agora eu tenho quantos? 81. Portanto, 81 alunos é mais do que suficiente. Ok? Bom, então, agora, fazendo aqui tudo o início, eu há bocado mostrei o que é que encontravam no stream, o que é que encontravam nos trabalhos da turma. Agora, eu vou voltar ao início e vou mostrar também como é que se faz, como é que se cria aqueles tópicos, como é que se cria os trabalhos, como é que se criam os materiais.
Portanto, como veem aqui no stream, alguns colegas já estão aqui a dizer bons dias, boas tardes, saudações de Braga. Portanto, isto é muito social, ok? Uma dica. Isto aqui, ou melhor, a plataforma Classroom gera uma série de notificações por e-mail para o professor. O aluno enviou o trabalho fora do prazo. O professor recebe um e-mail. O aluno, sei lá, o aluno colocou um comentário privado. O professor recebe um e-mail. Mas nem todas as ações dos alunos dão origem a e-mails. Por exemplo, estas mensagens no stream dos alunos não vão aparecer sobre a forma de notificação ao professor, porque não era muito chato, porque eu já ia ter para aí uns 40 e-mails na minha caixa de correio. Portanto, ainda bem que isso não acontece. No entanto, se eu colocar, eu, professor, se eu escrever aqui alguma coisa, por exemplo, um olá, todos os meus alunos vão receber um e-mail a dizer que o professor colocou uma publicação no stream. Ok? Eu vou apagar isto por um motivo muito simples. Eu vou apagá-lo já. Eu vou apagá-lo porque se os alunos responderem ao meu comentário, aí o professor vai receber uma notificação por e-mail. E para vocês não estarem aqui a responder-me e eu receber 500 e-mails, eu vou já tirar. Mas pronto, fica esta informação. Estas notificações podem ser configuradas, tanto na versão aqui da internet como na versão do telemóvel. No entanto, é uma das tais coisas que nós não vamos fazer aqui. Não vamos ver os detalhes disso. Eu posso-vos mostrar onde é que se faz, mas nem sequer lá vou entrar dentro. Portanto, se vocês carregarem aqui no botão do hambúrguer, cá embaixo nas definições, tem opções de configuração destas notificações. Em que situações é que eu quero e em que situações é que eu não quero receber. Mais uma vez, na tal formação de 15 horas que vai ser dinamizada aqui pelo centro de formação, portanto, obviamente que será uma das coisas que iremos falar. Ok, agora vamos entrar nos trabalhos da turma. Agora, vocês alunos, não se preocupem com o resto, sigam o ecrã do professor, ok? Esqueçam agora a vossa janelita, venham para o Zoom, vejam aqui como é que se faz, porque agora vamos voltar a ver como é que o professor faz as coisas e a seguir eu já vos vou pedir a vocês, alunos, para experimentarem. Para verem como é que isto vai aparecer, ok? Bom, então, quando eu vou aos trabalhos da turma, como isto é uma turma completamente nova, não há aqui nada. Agora, este botão criar vai-me permitir fazer tudo o que eu preciso. Se eu clicar em criar, eu tenho aqui a possibilidade de criar um trabalho com questionário, criar a pergunta, criar material, reutilizar mensagens, já vamos ver o que é, e criar um tópico. Então vamos começar pelo fim. Criar um tópico. Eu vou criar tópico e eu vou escrever como nome deste tópico, eu vou escrever aqui materiais, por exemplo. Eu vou adicionar. E agora, se vocês não estão a fazer aquilo que eu pedi e estão a ver o vosso utilizador de aluno e não estão a seguir o meu de professor, vocês já repararam que na verdade vocês não veem tópico nenhum. O tópico só fica visível para os alunos se o professor lá colocar alguma coisa dentro. Até surge esta informação aqui. Os alunos só podem ver tópicos com mensagens publicadas. Portanto, não vale a pena verem no vosso, porque no vosso não aparece nada. Eu vou aproveitar e vou já criar aqui outro tópico. Eu vou criar outro tópico. Está aqui um colega a perguntar como é que se coloca o link do Meet. Já lá vamos. Ok. Mas, na verdade, não sei se vocês repararam, eu não fiz nada. Ele apareceu lá sozinho, ok? Mas já lá vamos, já lá vamos. Então vou criar aqui outro tópico e vou-lhe chamar trabalhos. Ok. Prontinho. Aqui no Google Meet. No Google Meet. Agora falaram do Meet. No Google Classroom, assim é que é. Quando nós criamos um tópico, esse tópico fica sempre em cima, ok? Não vai lá para baixo, fica em cima. Agora vocês pensam assim: ah, fazia mais sentido que ele fosse parar lá abaixo. Mais ou menos. Pensem no caso do professor do primeiro ciclo. Em que quer fazer isto semana a semana, quando ele chega à semana 33, imaginem onde é que aquilo ia lá parar, nunca mais lá chegava, certo? Por isso é que por defeito aparece em cima. E os alunos sabem que a primeira coisa que está à vista, supostamente, é aquilo que interessa mais. Portanto, se é aquilo que interessa mais, é o que está logo à mão ali do aluno, ok? De qualquer forma,
vocês podem pegar num tópico, se pegarem num tópico, é possível reordená-los, ok? Portanto, vocês vão poder fazer isso com tópicos e também com os materiais e os trabalhos, também podem ser movidos simplesmente arrastando para cima e para baixo. Agora, aqui em relação ao ícone do Meet, que um colega estava a perguntar, como é que ele apareceu aqui? Eu não fiz nada, ok? Mas há uma forma de a gente configurar isto. Aqui nesta rodinha dentada, que só aparece ao professor, nós temos aqui algumas opções, de que eu não vou falar hoje, mas vou mostrar esta só porque perguntaram. E temos aqui a possibilidade de, aqui no Meet, de gerar um link. Portanto, se vocês clicarem em gerar o link do Meet, isto gera automaticamente um link novo para o Meet e temos aqui uma opçãozinha se é visível para os alunos ou não. Neste caso eu vou tirar, porque não é preciso aparecer lá. Se ligarem, o link aparece. Se desativarem, o link não aparece. Ok? Já agora, já que aqui estou, lembram-se aquilo que eu disse do stream, que os alunos punham lá as mensagens e essas coisas todas? Nós aqui, por exemplo, podemos decidir se os alunos podem colocar as mensagens ou não, ok? Na verdade, eu pessoalmente, eu digo que os alunos apenas podem comentar, ou seja, eu não deixo os meus alunos fazerem publicações. Porquê? Porque se eu deixo que os meus alunos façam publicações, eles vão colocar lá perguntas e eu não vou receber nenhuma notificação de que eles me fizeram. E por isso, não é muito eficaz, ok? É preferível eu dizer que eles não podem publicar nada e eu no stream eu coloco lá uma mensagem dizer se tiverem dúvidas, respondam a este post. E como eles me respondem ao post, eu aí já recebo notificações e é mais prático para todos, ok? Há outras formas dos alunos me colocarem dúvidas, mas se for pelo stream, essa é a melhor forma. Então, como viram agora aqui o link do Meet já desapareceu porque eu desativei. Pronto, então para criar os tópicos, é isto que precisamos de fazer. Não vão já para a vossa turma, vamos já ver aqui a criação do material e depois eu já vos peço para experimentar. Então vamos criar agora um material. Vamos aqui ao criar e escolhemos material. Agora, quando criamos o material, isto é parecido depois com a criação do trabalho, ok? Portanto, eu vou falar aqui de alguns detalhes, depois no trabalho é exatamente igual. Portanto, o que é obrigatório é um título. Ele vai-me pedir aqui um título, eu vou, sei lá, vou-lhe chamar exemplos. O material chama-se exemplos. Aqui uma descrição que é opcional. Vamos ver aqui algumas coisas, por exemplo. Ok? Agora, antes de passarmos aos anexos, temos aqui o para e aqui os alunos. Agora, para que é que isto serve? Os alunos. Eu consigo dizer que este material é para um conjunto específico de alunos da minha turma. Imaginem que este material era para um aluno com necessidades educativas especiais. Então, eu podia desmarcar todos os alunos e escolher só o aluno que tinha essas necessidades. Certo? Eu escolhi aqui um aluno, eu vou pôr aqui um ao calhas. Certo? E este material era visível apenas por esse aluno. Depois podia criar outro material diferente que era visível por todos os alunos, menos esse. Podia ser um caso, ok? Por defeito, isto vai ficar visível para todos, ok? Aqui no para, nesta parte diz webinar, é para quais turmas? Eu posso dizer que este material vai ficar ao mesmo tempo na minha turma webinar, na minha turma TIC 7º ano, TIC 8º ano, e TIC 9º ano. E ao mesmo tempo isto fica disponível para todas as turmas. Agora, o que é que podia ser aqui um exemplo? Critérios de avaliação do terceiro ciclo. E isto era aplicável a todas estas turmas. Em vez de eu estar a pôr uma a uma, também posso fazer, eu podia disponibilizar logo tudo de uma vez. Portanto, é. Depois, a partir daqui, os materiais são independentes. Se eu alterar depois do 8º ano, ele não vai alterar os outros todos. Portanto, a partir daqui, a criação é automática, mas a partir daí cada um por si, meu amigo. Portanto, imaginando que havia uma turma específica que tinha critérios diferentes, eu podia depois ir lá e acrescentar essa informação extra. Então, aqui temos essa possibilidade. Agora, eu vou desmarcar e vou pôr só nesta. Que outras opções? Em que tópico é que eu quero colocar isto?
sem tópico, materiais ou trabalhos. Também tenho a possibilidade de criar um tópico aqui, caso eu me tivesse esquecido de criar o tópico antes, não precisava de voltar atrás. Eu vou manter sem tópico para depois vermos ali também um pormenorzinho. Depois, chegou a altura de colocar os anexos. E isto é super simples, ok? Eu tenho aqui dois botões, adicionar e criar. Começando pelo criar. O criar é para eu criar um documento em branco. Um documento em branco do Google Docs, uma apresentação em branco do Google Slides, uma folha de cálculo em branco do Google Sheets e por aí adiante, ou um formulário. E, por exemplo, eu quero uma apresentação. Não é super habitual fazermos isto, ok? Normalmente nós já temos os anexos preparados. Isto seria um caso muito específico. Mas pronto, mas tem esta possibilidade de eu criar uma apresentação aqui, ok? E ela ficar disponível para os meus alunos logo. Então eu vou escrever aqui título e vou-lhe chamar aqui apresentação de exemplo, ok? Pronto. Isto foi-me aberto num separador novo. Eu posso simplesmente fechá-lo, ok? Já editei, isto no Google Drive guarda automaticamente. Portanto, há muita coisa para dizer sobre o Google Drive, que nós também não vamos falar aqui, obviamente. Portanto, ele fica aqui. Ele não atualiza logo o nome, mas quando eu guardar, depois o nome vai aparecer bem, ok? Não se preocupem. Depois aqui o adicionar. Este é o caso mais típico. No adicionar, então eu posso adicionar um ficheiro que eu tenha no Google Drive, um link para uma página de internet qualquer, um ficheiro que eu tenha no meu computador ou um vídeo do YouTube. Por exemplo, o vídeo do YouTube. Eu vou colocar um exemplo de cada só para vermos. Aqui, duas hipóteses. Ou pesquiso, ou se eu já tiver o endereço, eu coloco aqui onde diz o URL. Neste caso, eu não tenho nada preparado. Eu vou escrever aqui a pensar em... Presumo que ele vá buscar vídeos do meu canal. Se eu não me enganasse. Agora sim. Até vou ser mais específico. A pensar em Classroom. E vamos ver, por exemplo, vou ser mais específico. Classroom para alunos. Só porque sim. Pronto. Como utilizar o Google Classroom para alunos. Portanto, este é um vídeo muito popular em que eu mostro como é que os alunos fazem as coisas, como é que funciona do ponto de vista de aluno. Pronto. E aqueles alunos que dizem, professor, eu não sei enviar o ficheiro. O professor mandava-lhes o meu vídeo. E provavelmente há muitos alunos que já não podem ouvir e que nunca me ouviram falar na vida real. Bom, mas adicionamos, e isto é adicionado aqui automaticamente, até surge informação aos alunos quanto tempo é que isto vai demorar. Depois, adicionar um ficheiro. Adicionar um ficheiro. Ele diz logo para eu arrastar os ficheiros que eu quero para aqui. Vocês não vão ver, mas eu vou arrastar aqui um ficheiro. Vou usar a mesma imagem que usei há bocado. Eu vou largá-la aqui. Arrastei coisas a mais. Esta não quero, esta também não quero, esta também não quero, esta também não quero. Pronto. Arrastei vários ficheiros de uma vez. Que também posso fazer, ok? Eu posso arrastar 20 ficheiros de uma vez e ele mete-me-os aqui todos. E agora, eu vou carregar e ele carrega-me apenas este ficheiro de imagem. Continuando aqui no adicionar. Adicionar link. Nada que saber, é só escrever aqui o endereço www.apensarem.net. Adicionar link. Também já está. Aparece cá em baixo. E por último, um ficheiro do Google Drive. Portanto, ele vai à conta Google Drive do nosso e-mail e portanto, permite-nos escolher o ficheiro que queremos. Neste caso, ele tem aqui os últimos que eu fiz, ou que eu alterei, ou que eu mexi. Temos a imagem, temos o título que eu criei e temos aquela apresentação no início que eu vos mostrei, aquele bocadinho pequenino. Eu vou escolher essa. Adicionar. E já lá está. Prontinho. Então, eu tenho aqui já vários exemplos e agora vamos simplesmente vamos publicar isto clicando aqui no botão que diz mensagem. Não é muito óbvio. Porque é que o botão diz mensagem? Não sei. Acho que é uma má tradução. Pronto. Mas tem essa possibilidade. Clicar em mensagem. Já agora, além de clicar em mensagem, também tenho a possibilidade de agendar uma publicação. Eu quero que os meus alunos vejam isto amanhã, e então eu posso agendar para amanhã. Portanto, eu não vou experimentar, mas é só para ficarem a saber que funciona. Se eu quiser guardar temporariamente, porque preciso de acrescentar mais anexos que agora não tenho, ou vou jantar e não tenho tempo,
eu posso guardar como rascunho para continuar mais tarde. Neste caso, já está tudo feito, eu vou simplesmente clicar em mensagem. Portanto, depois dele publicar, vai-me aparecer aqui os exemplos. No sem tópicos, estão a ver que isto está por cima dos materiais e dos trabalhos. Eu posso agora, se quiser, eu posso pegar aqui nisto e arrastar ou para materiais ou para trabalhos, para o tópico que eu quiser. Ok? Então eu vou pôr em exemplos. Já agora, no final de arrastarem, tirarem lá de cima, já não conseguem voltar a pô-lo. Há uma forma de pôr lá em cima, mas com arrastar não funciona. Ok. E agora os alunos, quando clicarem aqui nos exemplos, eles vão ver aquelas coisinhas todas, ok? Com as miniaturazinhas todas, todas bonitas, ok? Agora, antes de vocês experimentarem, eu vou criar só mais uma vez, sem tanta explicação, porque provavelmente fez isto parecer muito mais complicado do que é. Então, vamos fazer isto em três passos. Passo número 1, criar material. Escrever o título, e escrever aqui o título, obviamente, vou-lhe chamar de título. Pronto, depois passo 2, colocar os anexos. Eu vou aqui escolher só um anexo qualquer. Pode ser esta imagem outra vez, adicionar. Passo número 3, escolher aqui as opções do para quem é que isto vai ser e onde é que vai ficar. Eu vou simplesmente dizer que fica nos trabalhos. Passo número 4, carregar no botão e... passo número 3, carregar no botão e já está. Ok? Portanto, e aqui eu fiquei com o material. Esta coisinha aqui vai desaparecer. Eu fiquei com um trabalho nos materiais e este, ou melhor, dois materiais. Eu coloquei um material nos materiais e outro material nos trabalhos. Obviamente, se calhar foi um engano, então eu vou pegar nele e vou arrastá-lo para onde eu quiser, para cima ou para baixo, aqui dos exemplos. Vou pôr em cima, ok? Então agora, está na hora de vocês poderem experimentar do ponto de vista de aluno e principalmente do ponto de vista de professor. Aqui do caso, do ponto de vista de aluno, não é super interessante porque os alunos simplesmente clicam aqui lá e podem aceder aos recursos, ok? Portanto, os alunos não têm muito para fazer. Portanto, agora, com a vossa conta, seja Gmail ou seja GSuite, na vossa turma em que vocês são o professor, vocês vão experimentar a criar alguns tópicos e a criar um material com alguns anexos de exemplo, ok? Então, vamos experimentar isso durante uns minutinhos. Entretanto, vamos vendo se as dúvidas vão surgindo. Portanto, não se acanhem a fazer perguntas um bocadinho ao lado. Eu posso não mostrar tudo, se achar que demora muito tempo, mas se for alguma coisa curta, eu posso desviar-me do meu percurso, do percurso que tinha planeado, ok? Então, vamos lá experimentar. Enquanto vocês experimentam, eu vou adicionando aqui um aluno meu, que é para depois fazermos aqui os testes. Damiana, depois se houver dúvidas, vai vendo, por favor. Estava sem som, mas não tenho dúvidas. Não está aqui uma... Okay. Então, isso significa, formando, significa mas... sempre que a explicação está a ser muito boa. Excelente. Muitos fãs, muitos fãs. Eu vou abrindo aqui o meu aluno. Querem colocar alguma questão, aproveitam. Podem colocar no chat ou podem, inclusivamente, falar. É só dizerem que eu abro o microfone, ok? Não se acanhem a falar, porque, na verdade, essa é a vantagem de estarmos a usar aqui uma sala de videoconferência. Aproveitem. É poder dar-vos voz também. Já agora, Damiana, no caso do YouTube, ninguém está a controlar perguntas que eventualmente lá sejam colocadas, certo? Eu controlo tudo. Ah, é? É, pá.
Ia já dizer Aliás, se. tem uns colegas que hoje até estão aqui a dizer que tem que ser pelo YouTube, lá não conseguem aceder, se calhar, Eu ia já para estarem a dizer acompanhar. que se não estão aqui, azar, que não vão poder fazer perguntas, mas na verdade podem fazer perguntas também. Quem Exatamente. tiver a Há ver aqui para o YouTube. uma colega, desculpa, uma colega que pretende intervir, Cristina Crespo, vou aqui localizá-la, que é para abrir o microfone, só um bocadinho. Ora bem, Cristina, já tem som. Se quiser, pode falar. Boa tarde, Olá, Cristina. obrigada. Boa tarde. Não sei se é possível, mas dado que estou aqui nesta oportunidade com um especialista nesta plataforma, ia colocar-lhe a principal dificuldade que sentimos. Nós, na escola, neste período à distância, utilizámos prioritariamente esta plataforma, Classroom. Só que, como dizia há pouco, tínhamos sempre o e-mail inundado de mensagens. Porquê? Porque criámos uma turma no Com Classroom todos os para uma professores. turma e todos os professores tinham lá as suas disciplinas. E, portanto, andávamos loucos porque, no meio de tanta notificação das disciplinas que não eram a nossa, efetivamente podíamos perder alguma coisa. Há forma de contornar isso? Houve uma colega que simpaticamente respondeu que não, porque não estava pensado para isso, mas há assim alguma forma de contornar? Às vezes descobrem assim um caminho mais tortuoso, mas que leva ao mesmo sítio. Muito obrigada. Claro que há. Não é Ah, perfeito. pronto. Não é perfeito, mas há. Os truques, os truques. Ok, bom, então, neste momento vocês já devem ter tido tempo de experimentar. Eu vou aqui responder aqui à pergunta da colega. Se tiverem interesse em ver a resposta, mudem para o Zoom. Se não, podem continuar a experimentar e a criar os materiais e os tópicos. Então é o seguinte, para quem não percebeu do que é que a colega estava a falar. Tem a ver com a política, a estratégia que o professor ou o conselho de turma arranjou para utilizar o Classroom com os seus alunos. Como vocês veem aqui, as minhas turmas, por exemplo, TIC sétimo ano, garantidamente que é só minha, não é de mais ninguém. Quanto muito, é do meu colega de TIC, que tem outras turmas de sétimo ano. Mas há em vários sítios, que é muito, que é típico, especialmente agora porque estavam a começar, em que pensaram na turma como sendo mesmo a turma. Ou seja, não estou lá apenas eu, o professor de TIC, mas está lá o professor de português, e o professor de matemática, e o professor de inglês. Pronto, estão lá os professores todos. E cada, provavelmente aí, cada tópico é uma disciplina diferente. Logo, isso reduz-nos as opções em termos de organização do nosso espaço. Porque o espaço é partilhado, nós temos direito a um tópico e acabou. Nada de, ah, mas eu quero ter um tópico de trabalhos e um tópico de fichas e um tópico disto. Não, esqueçam. Nesse caso, não podem pôr. Então, dando já a minha opinião, é uma má escolha, ok? É uma má escolha. Pode parecer que é útil para os alunos, mas não. Os alunos não vão ter a vida dificultada por ter várias turmas. Os alunos simplesmente vão ter um quadrado que diz TIC, um quadrado que diz, por exemplo, o quadrado TIC sétimo ano, português sétimo ano, inglês sétimo ano, e quando eles querem ver as coisas de TIC, vão a TIC. Quando querem ver as de português, vão às de português. Respondendo à pergunta, o que é que vocês podem fazer? Aqui na página inicial do Classroom, vocês vão ao botão do hambúrguer e nas definições, cá em baixo, as mesmas definições que eu disse que não ia entrar por causa das notificações, como alguém perguntou, bah, eu mostro. Portanto, vamos às definições. E aqui nas definições, nós temos a possibilidade de ativar e desativar os comentários, ou melhor, as notificações, os e-mails que nós recebemos. A última opção de todas é a que a colega precisa, que são as notificações da turma. Então o que é que eu faço? Imaginando que a turma de exemplo é uma dessas turmas em que está tudo ao molho, eu desativo aqui e a partir de agora eu recebo zero e-mails desta turma. Portanto, eu não recebo e-mails dos alunos que estão a fazer perguntas aos outros professores. Portanto, e isso resolve o problema perfeitamente. Só que, como eu disse, não era perfeito, eu deixo de receber as notificações que me interessam, ao mesmo tempo que deixo de receber as que não me interessam. Ou seja, os meus alunos fazem uma pergunta num comentário privado e eu não recebo a notificação. Ok? Então, se a vossa escolha foi essa, vocês têm de estar muito atentos a se os alunos fazem comentários privados
ou se colocam ou se respondem no stream às vossas coisas, tem que estar sempre em cima disso, ok? Eu tenho uma turma dessas. No regular, cada professor tem a sua turma. Eu também tenho turmas de CEF. No CEF, criou-se uma turma com as disciplinas todas, pronto, para facilitar a vida aos alunos. Eu disse logo que não iam facilitar nada, mas acharam que assim era. Moral da história, toda a gente desativou as notificações, os alunos fazem perguntas e ninguém responde porque ninguém viu. Porque, como estão todos os professores, a disciplina cresce muito, muito rápido, ok? Em vez de termos a informação de uma disciplina dentro da turma, temos a informação de 10, 11, 12 disciplinas dentro da turma. E neste caso, em que tivemos 2 meses de aulas à distância, aquilo já ficou se calhar com um tamanho gigante. Agora imaginem no ano inteiro como é que aquilo vai ficar. Pronto. Quem usou essa estratégia, olhem para o tamanho da vossa disciplina, vejam as coisas dos outros colegas e vejam o tamanho com que aquilo ficou, a quantidade de informação que lá está, tudo misturado. E agora multipliquem isso por 5 e têm uma turma dessas utilizada no ano inteiro, que é possível que no próximo ano seja assim também. Ok? Obrigada. De nada. Como eu disse, não é perfeito, mas pelo menos deixam de receber e-mails. Pois, nós andávamos à procura da estratégia final de filtrar a disciplina que nos interessa e desligar todas as outras, mas não é possível. É assim, se quiser complicar mais, tudo se arranja. Okay, mas, obrigada. Pronto, é possível filtrar as mensagens dentro da caixa de e-mail e dizer, eu quero este tipo de mensagens, eu não quero aquele tipo de mensagens. Mas ia ser muito demorado, não ia compensar. Muito obrigada. De nada, de nada. Bom, de qualquer forma, nós vamos avançando. Opa, tem aqui outra colega que também pretende. Diz. Aqui. Já abri o microfone, Ana Neves. Olá, boa tarde. Eu queria falar um pouco da minha experiência a propósito disto mesmo que estavam a falar. Na minha turma, eu comecei por abrir uma classroom para todos os professores e cada um deles começou a enlouquecer e saíram e criaram a sua própria. Esta turma é uma turma particular no sentido de serem alunos que precisam de muito controle e de muito acompanhamento, e quando os meus colegas saíram daquela turma que eu criei, eu perdi o acesso àquilo que os miúdos andavam a fazer e pedi aos colegas que me adicionassem como professora nos classrooms deles. E, portanto, eu vi-me confrontada com essa mesma realidade de receber tudo na minha caixa de e-mail. Exato. Não optei por desativar, optei por criar filtros na minha caixa de entrada. Então, tudo aquilo que vinha do Classroom começava por ter um marcador Classroom e a partir daí eu conseguia separar tudo o que eram as mensagens que vinham do Classroom de todas as outras mensagens que recebia na minha caixa institucional. E depois, pronto, geria cada uma daquelas coisas. Verifiquei que os meus colegas que desativaram de facto as notificações, os miúdos deixaram de conseguir falar com eles. E muitas vezes era eu que respondia, a professora, a criança dizia, não consegui fazer o exercício tal da disciplina, não sei o quê, e era eu que ia lá dizer qualquer coisa, porque entretanto os outros perderam esse contacto. E não parece que a opção de desativar as notificações seja o melhor. Mas é atenção, mais útil, de facto, criar filtros na nossa caixa. Sim, mas desativar nunca deve ser feito numa turma que é só minha. Se houver uma turma em que há outros 12 professores, ok, pode ser útil eu desativar para não receber as mensagens para 11 professores que não me interessam. Mas se a turma é só minha, não faz sentido nenhum desativar. O que a colega Ana disse é o que nós, na verdade, fazemos na minha escola. Eu ia falar disso mais à frente, que é a possibilidade de adicionar outros professores, em que o outro professor pode ser o diretor de turma. Por exemplo, eu acabei por criar, não está aqui como eu tenho, TIC 7º ano, TIC 8º, na verdade eu tenho TIC 7º A, TIC 7º B, TIC 7º C. No TIC 7º A tenho o diretor de turma do 7º A, TIC 7º B, o diretor de turma do 7º B e por aí adiante. E isso, depois...
os diretores de turma decidem se querem receber as notificações ou não. Eu, pessoalmente, eu iria desativar as notificações das turmas em que eu era diretor de turma para não me encher a caixa de e-mail. Agora, eu podia me interessar seguir os alunos. Então, era outras, mas há outras formas, Ana. Há outras formas de nós seguirmos isso com um bocadinho menos trabalho. Tutora. É ser tutora. Também tinha que fazer tinha isso tudo, que era muito complicado mesmo. Pronto. Mas a forma mais eficaz, simples, ok? Porque se filtrarmos bem na caixa de e-mail, pronto, essa é a forma mais eficaz, mas muito trabalhosa. Mas nós podemos definir-nos como tutor dos alunos. O que é que são os tutores? É uma das coisas que não vamos falar muito por aqui, mas nós podemos associar a cada aluno um tutor. O que é que isso significa? Significa que podemos pôr a cada aluno o e-mail pessoal do encarregado de educação e esse encarregado de educação pode receber um relatório ou diário ou semanal, ele é que decide, com todas as mensagens que o filho colocou, todas as publicações que o filho colocou, o educando, todos os trabalhos que foram enviados, os trabalhos que não foram enviados, e então num só e-mail o encarregado de educação recebe essa informação sobre o seu educando. Agora, nós podemos adicionar mais do que um tutor a cada aluno. No nosso caso, nós, além do encarregado de educação, o diretor de turma era tutor de todos os alunos da turma e automaticamente o diretor de turma começou a receber um e-mail por aluno à sexta-feira à tarde, ok? Mas nesse e-mail tem um resumo do que o aluno fez em todas as suas disciplinas, em todas as turmas. Portanto, acaba por ser confirmo eficaz. Agora, o que eu pessoalmente disse a alguns, em algumas turmas, era: olha, tu estás a receber aí muita informação, tu podes ser tutor só daqueles casos mais difíceis. Não precisas de ser daqueles alunos que cumprem tudo. Se queres focar-te mais naqueles alunos que têm dificuldades, ser tutor desses. E os outros, deixa andar, e de qualquer forma, em qualquer altura, podes ver o feedback que é dado aos alunos. Ok? Outra vantagem de o diretor de turma ser professor é que tem acesso aos resultados, o que é que foi enviado, o que é que não foi enviado, mesmo sem notificações, mesmo sem e-mails, em qualquer altura o diretor de turma pode ir lá ver o que é que está em falta e quem é que está atrasado e essas coisas todas, ok? Mas pronto, obrigado pela partilha, Ana. Eu vi que você já andou a investigar aí as várias formas de fazer essa gestão, provavelmente com muita tentativa e erro à mistura. É verdade, a necessidade aguça o engenho e foi necessário. Pronto, mas tenho aprendido muito com os vários webinars que tenho ouvido e muito obrigada pela ajuda, porque sem saber tenho recebido muitas ajudas. Algo que eu disse há pouco, que em algumas escolas optaram por essa escolha, por toda a gente na mesma turma, que é uma decisão errada, mas é uma decisão normal, uma vez que há muitos professores que não sabiam utilizar aquilo. E então a ideia era que ajudarem-se uns aos outros. Não estavam era a prever a quantidade de e-mails que iam começar a receber. Mas a ideia original era boa. Havia alguém que tinha dificuldades, olha, tenho dificuldade, telefonava, olha, ajuda-me aí a ver se está tudo bem, põe umas coisas, ok. Certo. E aí funcionava bem. Só começou a funcionar mal quando os alunos chegaram. Enquanto eram só professores a fazer, durante ali as férias da Páscoa ou naquela semana antes, aí estava tudo perfeito. Quando os alunos começaram a cair, pois, estragaram tudo. Ok, bom. Então, nós agora já tivemos a possibilidade de criar aqui uns materiais e metê-los nos tópicos. Agora vamos ver o que é que, na verdade, os alunos, a limitação dos alunos, que os alunos têm para interagir com esses materiais. Na verdade, eu vi que alguém já fez isso. Então, atenção, eu estou como professor. Por enquanto, eu tenho aqui um aluno já em stand-by, mas por enquanto sou professor. Então, se eu for aos trabalhos da turma, eu consigo ver aqui um balãozinho com um 8. O que é que isto significa? Significa que eu tenho 8 comentários à minha espera dentro daquele material. Isto quer dizer também que eu tenho na minha caixa de e-mail 8 e-mails. Não se preocupem, não se acanhem. Eu depois elimino tudo de uma vez se for preciso. Agora 9. Então,
Se eu, professor, ou se os alunos entrarem dentro de um material, portanto, clicamos, e temos a possibilidade rápida, isto como aluno ou professor, de clicar num link ou num ficheiro e ele abrir, ou se eu clicar em ver material, eu consigo ver algo ligeiramente diferente. Eu consigo ver isto aqui já um bocadinho maior e aqui os comentários da turma. Portanto, temos aqui os vários comentários, aqui com hora. Portanto, adoro os materiais, estou a gostar. Aqui umas carinhas sorridentes, ok. Aqui um fixe, aqui um sorriso. Portanto, mais um e-mail. Obrigado, Catarina. Obrigado. Então, aqui, estes comentários da turma são comentários públicos. São comentários públicos dentro do material e que também podem ser colocados nos trabalhos. Este é o sítio ideal para os alunos colocarem as suas dúvidas, ok? Porque o professor recebe as notificações e, ainda mais importante, os alunos veem a resposta às dúvidas. Se eu responder aqui à Catarina Brito, que diz mais um mail, eu tenho aqui um botãozinho para responder este comentário. Isto vai colocar aqui um este mais automaticamente, que é para, neste caso, a Catarina Brito receber um e-mail de volta a dizer que o professor respondeu. Eu vou pôr aqui um obrigado. E assim, o aluno a quem eu estou a responder recebe esta notificação. Os outros não recebem notificação nenhuma. Então é uma forma eficaz de respondermos aos alunos, de forma a que os outros consigam ter a mesma dúvida esclarecida. Em vez de eu estar a esclarecer a mesma dúvida em 10 mensagens em privado, seja por e-mail ou seja aqui nas mensagens privadas, eu assim consigo dizer a um aluno qualquer que tenha uma dúvida, diz, olha, aquela dúvida já está respondida. Vai lá, obrigado, até à próxima. Pronto. Então, eu consigo usar estes comentários da turma desta forma. Em relação aqui em termos de interação com o material, não há mais nada a fazer. Obviamente que eu depois posso também aqui eliminar alguns comentários, se houvesse alguma coisa pouco apropriada. Agora, se por acaso vocês estão a pensar, porque é que a Juliana tem aqui esta carinha sorridente à moda antiga? E porque é que a Catarina Brito tem uma carinha sorridente à moda moderna, com emoji? Não, na verdade, eu não vos sei dizer porque é que a Catarina Brito fez aqui, mas há duas hipóteses. Hipótese número um, ela está no telemóvel e usando o telemóvel aquilo tem logo os emojis. Mas aqui fica uma dica para vocês, para todos. Se vocês usarem o Windows 10, se carregarem naquela tecla do Windows e no ponto final, aparece aqui a possibilidade de nós usarmos emojis mesmo no Windows, ok? Então, pronto. Uma dica provavelmente desnecessária, mas pronto, às vezes pode dar jeito. Se quiserem mesmo pôr uma mãozinha para cima num comentário, portanto, esta é a forma mais eficaz. A tecla Windows e o ponto final. Acho que só funciona no Windows 10. No Windows 7 acho que não existia isso. Prontinho. Agora, já vimos aqui o material, do ponto de vista de aluno e professor, é muito, muito semelhante, ok? Agora nós vamos voltar aqui aos trabalhos da turma e vamos experimentar a criar uma pergunta. Então, eu vou a criar. Agora, novamente, toda a gente no Zoom, ok? Agora não basta ouvir, agora é para ver e ouvir. Vamos aqui ao criar e vamos à pergunta. Nós estamos a ver tipo baixo para cima. Pergunta, isto é muito simples. Aqui na pergunta, nós escrevemos a pergunta. Por exemplo, já utilizavam o. Bom, eu vou mudar. Já utilizaram o Classroom? Ia perguntar se já utilizaram antes da quarentena. Eu sei que isso ia ser, provavelmente muitos nãos. Assim, vamos ver. Ok. Já utilizar o Classroom. Agora, eu vou escolher que tipo de resposta que os alunos podem dar. Resposta curta ou escolha múltipla? Escolha múltipla. Instruções opcional. E atenção, nas instruções, que são opcionais, eu vou escrever algo para vocês não fazerem as coisas da maneira errada. Escolham a opção. Não. Escrevam nada nos comentários.
comentários. Porquê é que eu estou a fazer isto? Porque alguns alunos têm a mania, depois chegam lá e dizem, escrevem não nos comentários. E eu recebo um e-mail a dizer que não, e depois na estatística, aquele não não foi contabilizado porque ele não escolheu a opção. Ok? Portanto, aqui no, neste caso, é também para eu não receber mais um e-mail. Ok, então hipótese 1, sim. Hipótese 2, não. E vocês depois vão, os meus alunos, quem é aluno, ok, vai escolher uma destas opções para vermos como é que isto vai aparecer. Na pergunta, também é possível adicionar um anexo, já vimos como é igual, nada de especial. Aqui também conseguem ver que é igual, ok? Aqui, quantos pontos é que esta tarefa vale? Por defeito, todos os trabalhos, todas as atividades podem ter uma avaliação. Esta não fazia muito sentido. Ok? Então vou pôr aqui, sem classificação. Se eu pusesse classificação, de qualquer forma eu tinha que pôr a nota à mão, manualmente. Isto não avaliava automaticamente. Agora, temos uma data de conclusão. Portanto, a data é... Ah, vocês podem responder até amanhã. E no tópico. Eu vou colocar isto no tópico dos trabalhos. E agora, os alunos podem ver o resumo da aula. Mais uma tradução infeliz. Está a perguntar se os alunos podem ver o resumo das respostas. Portanto, se têm acesso às respostas dos colegas. Eles não sabem quem é que respondeu o quê, mas sabem quantos é que responderam. Ok? Isto é público, mas não público dessa forma. Então, vamos aqui perguntar. Também podia agendar, se fosse necessário. Neste caso, vou perguntar. E a minha pergunta vai aparecer lá embaixo nos trabalhos. Então, agora, vocês, os meus alunos, por favor, vocês vão a este trabalho e comecem já a responder, por favor. Ok? Apesar de ter dito que tem até amanhã, é para fazer agora. Ok? Se não fizerem, também não há problema. É só para ver aqui os resultados a aparecer. Ok? Portanto, eu não vou dar aqui nenhum comentário, vou deixar que façam isto e já faço aqui os comentários em relação ao que eu estou aqui a mostrar. Ok, está aqui uma colega a perguntar, a Manuela Valentim, mas também é possível mudar a classificação para qualitativa e não quantitativa, certo? Aqui neste tipo, não. No outro, nos outros tipos de trabalhos é possível ter isso, ok? De qualquer forma, mesmo sendo qualitativo, a opção correta depois é não usar uma classificação, porque esta classificação implica sempre uma média. E em termos de resultados qualitativos, não há contas a fazer. Okay? Às vezes há colegas que dizem, eu quero fazer qualitativo fraco, insuficiente, suficiente, bom e muito bom. Mas depois querem uma média daquilo tudo. Então, não é possível fazer uma média entre insuficiente e suficiente. Portanto, suficiente mais insuficiente a dividir por 2, pelo menos na calculadora dá sempre erro, porque não são números. Se querem fazer uma coisa desse género, então não ponham fraco, insuficiente e por aí dentro, ponham mesmo, que vai até 5, 1, 2, 3, 4, 5 e ali consegue fazer a média, ok? Se querem mesmo qualitativo, é possível, mas a classificação, ponham sem classificação. Essa parte de como criar uma forma de avaliar qualitativamente, eu vou mostrar onde está a opção, mas eu não vou entrar dentro dela, ok? Eu posso criar aqui uma muito rapidamente, só como exemplo, mas não vou entrar em muitos detalhes como é que se faz, ok? Está aqui outra colega, isto é rápido. Sim. Gostaria de saber se é possível imprimir as classificações. Sim, é possível. Tratamos disso no final, quando eu avaliar aqui alguns colegas aqui nestes trabalhos, mas é possível, é possível. É possível até exportar os resultados todos para uma folha de cálculo e a partir daí nós fazemos o que quisermos. Bom, ok. Então agora, venham todos de volta para o Zoom, por favor. Se forem respondendo mais tarde não há problema, mas voltem aqui ao Zoom para vermos aqui os resultados. Ok, então o professor nos trabalhos tem sempre uma visão diferente daquela que os alunos têm. Então neste caso, quando o professor expande o trabalho, aparece aqui trabalhos entregues e trabalhos atribuídos. O que é que isto significa? Significa que 59 alunos já responderam, 61 alunos já responderam e 31 alunos que estão inscritos na minha turma ainda não responderam, ok?
No início, portanto, aparentemente eu tenho 92 alunos. No início havia 0 trabalhos entregues, 92 trabalhos atribuídos. E os alunos vão enviando e isto vai-se modificando. Então aqui eu consigo ver que sim, 41 de vocês, destes 61, 41 usam o Classroom e 20 não usam o Classroom. Ok? Tal como previsto. Presumi logo que muitos não utilizassem. Agora, aqui, se o professor for ver esta pergunta por dentro, se abrir a tal página específica da pergunta, vamos ver o que é que aparece. Eu vou pôr aqui agora um bocadinho mais pequenino para vocês verem qual era o aspecto que isto deveria ter. Ok, então aqui, eu vejo aqui os trabalhos entregues e os trabalhos atribuídos, tal como no ecrã anterior, mas tenho aqui uma lista de todos os alunos que entregaram. Trabalho entregue, trabalho entregue, trabalho entregue. E cá mais para baixo eu tenho a lista dos trabalhos atribuídos. Portanto, eu consigo ver quem é que entregou e quem é que não entregou. Portanto, neste caso a lista está constantemente a mudar, porque há quem esteja a responder. Agora, o caso crítico, que é compreender aqui o termo que é utilizado pelo Classroom, que é a devolução. O professor, quando recebe um trabalho, pode devolvê-lo. Este devolvê-lo não é naquele sentido de isto não está bem, toma lá o trabalho de volta, que é para depois fazeres melhor. Não, é mesmo, eu recebi o teu trabalho, eu já vi, avaliei, se tinha que avaliar, e toma lá de volta, obrigado, até à próxima. Portanto, é esse tipo de devolução, ok? Então, se o professor marcar aqui nos trabalhos entregues, portanto, ele seleciona todos os trabalhos entregues, e temos aqui a hipótese de devolver ao aluno. Isto aqui na pergunta é só mesmo para o aluno saber, o professor viu, ok, o professor já viu, ok, pronto, porreiro. Mas a ideia nos outros trabalhos é que a devolução seja importante, portanto, há um trabalho que eu vi, corrigi, e eu vou devolver, e ao devolver o aluno vai ver a sua nota. Se eu não devolver, o aluno nunca vê a nota, ok? Mas é importante que os alunos saibam o que é que significa devolver, porque senão o aluno que tinha 100%, ele recebe o trabalho devolvido e fica confuso, porque é que isto veio de volta, se calhar o professor enganou-se. E vai-nos enviar o trabalho outra vez. Portanto, é para os alunos saberem. Ok, não. É como um teste físico na sala de aula. Os alunos já nem se lembram como é que isso era, mas os alunos fazem um teste em papel. Os alunos dão o trabalho ao professor. O professor corrige os trabalhos, mete uma nota lá no cabeçalho, e o que é que o professor faz aos testes? Devolve aos alunos. Nunca acontece um professor devolver o teste ao aluno e o aluno achar, o professor está-me a devolver, se calhar ele enganou-se, ele quer o de volta. Na verdade, muitas vezes eles querem-nos de volta, mas assinados. Mas pronto, a ideia é essa. É a devolução só para o aluno ter conhecimento da nota. Ok, então eu vou devolver estes trabalhos todos, destas pessoas todas, não interessa quem é que são, vamos devolver aqui. E isto é depois... Na verdade, em termos dos trabalhos, às vezes isto demora um bocadinho a devolver tudo, porque ele faz aqui um... Não sei porque é que o Classroom faz isto, mas é um processo que ele vai enviando um de cada vez, vai devolvendo um de cada vez, tac, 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 e então isto pode demorar um pouquinho, é normal. Pronto, já está. Portanto, agora, eu já não tenho trabalhos entregues. Eu tenho, vejam aqui, 68 trabalhos devolvidos, 24 trabalhos atribuídos e 0 trabalhos entregues. Entregues significa... os trabalhos que faltam ser avaliados ou que faltam ser vistos. Se algum destes 24 alunos se lembrar de responder agora, vai-me aparecer um trabalho entregue, ok? E eu já sei que esse trabalho é novo. Agora, se eu precisar, eu professor, se eu quiser ver o que é que cada aluno respondeu, então, neste caso, eu vou aqui, por exemplo, à Susana Aleixo, tirada aleatoriamente. E a Susana Aleixo eu consigo ver que respondeu sim, ok? Se eu for à Isabela Alves, respondeu não. Então o professor, na verdade, tem acesso ao que cada aluno responde. Os alunos só têm acesso àquela parte pública dos resultados, ok? Já agora. Ah, bolas. Há sempre alguém que faz isto. Isto é especialmente... E atenção, que isto é importante porque a partir do momento em que uma pessoa escreve nos comentários... começam a aparecer mais pessoas que vão comentar também porque vão seguindo a estratégia dos outros. A minha recomendação é, mal vejam um comentário deste género, apaguem-no logo, porque senão os outros vão atrás. É como aquela situação,
pode haver um prédio abandonado a partir do momento em que alguém parte um vidro, no dia a seguir estão os vidros todos partidos. Aqui é algo semelhante. Ok. Bom, ok. Então, aqui em relação ao trabalhinho já está, ao trabalho, à pergunta. Agora, então vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer já um trabalho, ok? E depois eu vou-vos dar tempo para experimentarem a criar uma pergunta e um trabalho. Se por acaso estão a ouvir-me e a fazer, não há grande problema, mas mudem agora para o Zoom, se não souberem já como é que se faz um trabalho. Então, vamos aqui criar o trabalho, voltamos aos trabalhos da turma e vamos ao criar. Aqui no criar, agora vamos voltar ao primeiro, criar um trabalho, ok? Este, na verdade, é a atividade mais típica que vocês vão fazer. Querem pedir aos alunos que vos enviem alguma coisa, então é um trabalho. Vamos aqui escrever o título, agora já podemos pôr isto aqui novamente assim deste tamanho, para verem melhor. Vamos dar aqui o título, vamos lhe chamar simplesmente trabalho. Temos as instruções, temos os anexos, tudo tal e qual como já vimos, temos o para, temos alunos, temos os pontos, também já viram isso, data de conclusão, já vimos, tópico já vimos, e há aqui uma coisa nova que não vimos, rúbrica. Tecnicamente não vimos nem vamos ver porque estas rúbricas permitem-nos, é algo que podíamos perder aqui muito tempo, mas basicamente é para, em vez de eu dar uma nota à mão, do género, este aluno tem 55, 55, este tem 66, este tem 54. Isto é uma forma de eu criar uma grelha de avaliação em que eu defino os critérios, eu defino os pesos, e em vez de eu escrever a nota à mão, eu faço uma avaliação, podíamos-lhe chamar qualitativa, ok? Insuficiente, suficiente, sim, não. Fraco, insuficiente, bom, muito bom. Podia criar uma coisa desse género para cada critério e depois eu vou simplesmente marcando com o rato se o aluno, se este critério é sim ou não, se este critério é suficiente ou insuficiente. E se eu decidir ter qualitativo, seria sem classificação. Se eu quiser quantitativo, eu ponho aqui a nota de 0 a 100, não é? Por exemplo. E se eu puser aqui de 0 a 100, o que é que ele vai fazer? Ele vai-me transformar os pesos dos meus critérios numa nota, automaticamente. Ok? Eu vou fazer daqui a bocado um muito rápido, se tivermos tempo, ok? Não vou dar grandes explicações, só para verem qual é o resultado final do ponto de vista do aluno, o que é que o aluno vai ver e o que é que o professor vê. Agora, se quiserem depois ver mais detalhes, pois depois seria preciso mais um pouco de tempo. Mas pronto. Então o que é que eu fiz? Coloquei aqui o trabalho, coloquei as instruções, que neste caso não coloquei nada. Pronto. Enviem um ficheiro de texto, que não tenha conteúdo sensível. O que é que quero dizer com isto? Quer dizer que eu vou abrir alguns dos vossos textos, portanto, não quero grelhas de avaliação nem coisas do género, portanto, uma coisa qualquer, um fecheiro de texto qualquer, sei lá, uma coisa simples. Ok, envie um fecheiro de texto que não tenha conteúdo sensível, são as instruções. Apesar de eu ter aqui falado durante uma data de tempo, eu só escrevi o título e as instruções e, na verdade, eu não mudei nada do resto. Portanto, vou simplesmente clicar em atribuir. E está feito aqui o nosso trabalho. Eu, como esqueci de colocar num tópico, vamos arrastá-lo para o tópico dos trabalhos. Até vamos pô-lo depois da pergunta. Entretanto, já mais duas pessoas responderam. Como veem, tenho aqui os trabalhos entregues, trabalhos atribuídos, trabalhos devolvidos. E é assim que eu, professor, vou também acompanhando os envios dos trabalhos. E mesmo que eu decida ir avaliando os trabalhos todos os dias, em vez de estar à espera do prazo final para ver tudo de uma vez, eu posso aqui ter sempre acesso a quem é que falta avaliar. Ok? Bom, então agora, vocês como alunos, certo? Os meus alunos, por favor, enviem-me qualquer coisa. Só para a gente ver aqui como é que isto depois é visto, como é que é avaliado e como é que nós podemos comunicar uns com os outros através da ferramenta. Ok? Bom, então enquanto vocês me enviam aqui uns ficheirozinhos, quem não é meu aluno pode aproveitar este tempinho para tentar criar um trabalho, ok? E uma pergunta.
E, Damiana, sim, como é que estamos de perguntas? Ora bem, aqui tem aqui, por exemplo, se não for feita, já foi há pouco, se não for feita a devolução, o aluno não vê a nota atribuída? É uma questão. Certo. O aluno não vê a nota atribuída enquanto o trabalho não for devolvido. Portanto, o aluno tem que ter o trabalho na posse dele para ver a nota. Depois, também outra colega, mais ou menos idêntica, se realizar um comentário ao trabalho, mas não devolver ao aluno, o aluno consegue ver? Isso sim. Comentários, sim. A devolução só se reflete mesmo à nota, à classificação atribuída ao trabalho. Comentários, públicos ou privados, são vistos pelo aluno. Depois eu tenho aqui um mais atrás que diz, mas se for um ficheiro Word, um professor, depois de o devolver, o professor já não tem mais acesso? Tem. O professor tem sempre acesso ao documento, mesmo depois de devolver, que é o que na parte, que é o que naquela, naquela comparação com o físico, quando o professor devolve o teste ao aluno, o professor deixa de ter o teste na mão. Aqui, quando eu devolvo, eu tenho e o aluno tem. E acontece o contrário. Quando o aluno me entrega o trabalho, o aluno tem sempre acesso ao que lá está dentro. Ok? Ok. Mas a colega... Ah, não. Julgo que não. O aluno só tem acesso ao que for disponibilizado na plataforma. Mas se o comentário guardar no PC, o aluno não terá acesso, só tem acesso ao que mantiver na plataforma. Está aqui o comentário. Outra Não, colega. não percebi bem. É, Perdi-me. pronto, ela está a responder. Até Ah, há estava a pouco. responder à outra pergunta, mas Sim, há o. trabalhos devolvidos que não têm nota atribuída, só classifica sequer. Mas deve mencionar o que está errado, pelo menos para os alunos saberem o que erraram. Pronto, nesta Sim, de questão qualquer é forma, isso. Eles veem as podemos. Há professores que nunca devolvem os trabalhos, há professores que nunca os avaliam no Classroom. Que género? Recebem o trabalho, até podem ver, mas depois usam uma folha de Excel ou uma coisa qualquer, ou algo físico, para colocar a nota. E porque não querem que os alunos vejam as notas, ok? Mas aí é a decisão do professor. O professor pode, se devolver, o aluno vê a nota. Se não devolver, o aluno não vê a nota. Nós não somos obrigados a colocar a nota no Classroom, ok? Até podemos devolver sem nota, ok? Portanto, cada professor, pois, acaba por usar a sua estratégia. É tal e qual como no mundo físico. Nós, quando vimos um trabalho de um aluno, o que é que vocês fazem? Dão uma nota e transmitem aos alunos, ou dão uma nota e os alunos não sabem o que é que tiveram? Ou vocês têm lá um 72% e o aluno recebe um bom. Portanto, aqui podem fazer da mesma forma. Podem manter uma nota em número, portanto, quantitativa para vocês e devolvem um comentário com a nota qualitativa. Eu pessoalmente gosto mais quando os alunos têm só notas quantitativas, algo que eles possam medir, do que só qualitativo. Para já, se for qualitativo, o aluno perde o registro das notas todas. Se for quantitativo, o aluno pode ver depois todas as notas que têm todos os trabalhos dessa turma. Bom, ok. Então, já temos aqui alguns trabalhos. Isto já é o suficiente para nós. Ok? Então, vamos aqui ver. Eu agora, antes de eu mostrar do ponto de vista de professor, eu ainda vou mostrar-vos do ponto de vista de aluno, para quem não teve a oportunidade de experimentar, para ver como é que os alunos enviam as coisas. Mas neste momento eu tenho 30 trabalhos entregues. Então, agora eu vou parar aqui esta partilha, porque eu tenho aqui outra janela em que eu não sou aluno, em que eu não sou professor, mas sou aluno. Então, onde estás tu? Este aqui. Ok. Então, agora muita atenção. Neste momento, vocês estão a ver o aluno, não é o professor, estão a ver o aluno. Estão a ver aqui este A. Portanto, é uma conta que se chama aluno teste. Se foram à casa de banho e chegarem aqui a meio vão achar um pouco confuso, mas pá, este é o aluno. Agora, eu há pouco, enquanto vocês estavam a fazer qualquer coisa, eu convidei este aluno para participar na turma. Então, o que é que vai acontecer? Quando nós convidamos um aluno por e-mail, o aluno vai receber uma mensagem de e-mail a perguntar se quer participar e pode dizer sim ou não. Se o aluno ignorar o e-mail,
que na verdade a maior parte dos alunos ignora os e-mails, mas se for esse o caso, se o aluno for ao Classroom, ele vê aqui a turma nova e vê aqui as opções de recusar ou participar da primeira vez. Se recusar, isto desaparece e o professor tem que convidar outra vez. Se decidir participar, o aluno entra. Mas atenção, isto só acontece se o aluno fizer parte da mesma instituição do professor. Se o aluno tiver uma conta Gmail normal, tem mesmo de ir ao e-mail para receber o convite, ok? Pronto, é aqui uma pequena diferença. Pronto, então eu vou participar, o que significa que neste momento a nossa turma já tem um aluno a mais. Então agora, vamos ver aqui do ponto de vista do aluno, para quem não teve a oportunidade de se inscrever nesta disciplina de exemplo. Portanto, aqui o aluno tem os separadores stream, trabalhos da turma e pessoas, portanto faltam das classificações. Se o aluno for aos trabalhos da turma, o aluno vai ver as coisas de uma maneira ligeiramente diferente do professor. Obviamente não tem o botão de criar, mas tem aqui um botão de ver o seu trabalho. Já vamos ver mais à frente o que é que isto faz. Portanto, aqui os materiais e os exemplos não têm nada de especial, a não ser uma coisa. Esta cor aqui pode mudar consoante o aluno já viu ou não viu o material. Isto não é muito certo, não se fie no que eu estou a dizer. Às vezes funciona, às vezes não funciona. Não é muito relevante, ok? Agora, aqui nos trabalhos, isto é que interessa. A pergunta, já utilizar o Classroom, eu agora como aluno venho aqui e tenho a possibilidade de escolher sim ou não. Então, este aluno nunca usou e vai entregar. Portanto, isto pergunta se tem a certeza. Entregar. Está feito. Isto vai enviar. Costuma ser mais rápido. Não sei porque é que está tão lento hoje. Mas pronto. Mas ele vai enviar. Já está. Pronto. E aparece aqui ao aluno trabalho entregue. Se o trabalho está entregue, o aluno já sabe que não precisa de fazer nada aqui. Agora, no trabalho, se o aluno for ver o trabalho, então o que é que o aluno tem acesso? Tem acesso às instruções, ok? Tem acesso aos comentários. Portanto, aqui, professor, eu não estou em casa, por isso não posso enviar o trabalho. Não há problema. Tecnicamente, se a Lídia escreveu esta mensagem, não interessa se está em casa ou noutro sítio qualquer. Se está fora de casa, tem o telemóvel, e está a escrever isto no telemóvel, obviamente. Os alunos também podem enviar os trabalhos pelo telemóvel. Aliás, até têm formas diferentes. Podem tirar uma fotografia no momento e isso é o ficheiro que vai ser enviado. Portanto, nem precisam ter um ficheiro mesmo no computador. É muito prático, às vezes, para os alunos, o trabalho deles ser escrito numa folha de papel, os exercícios de matemática, e com o telemóvel tiram a fotografia e enviam diretamente através da aplicação. Portanto, pode ser usado. Agora, quem me está a escrever aqui, como sendo a resposta, não é a maneira certa. Os alunos têm de enviar o seu trabalho aqui, ok? Não é nos comentários que se responde. De qualquer forma, o professor pode ver o comentário e pode avaliar como se o aluno tivesse enviado o ficheiro. Mas numa situação normal, os alunos têm que enviar o seu trabalho aqui. Agora, o que é que os alunos fazem? Os alunos têm aqui um botão que diz adicionar ou criar e um botão que diz marcar como concluído. Se vocês já estão a preparar uma pergunta que é assim, houve alunos que me enviaram trabalhos, mas eu não consigo ver o anexo. É muito simples a resposta. Quer dizer que o aluno marcou o trabalho como concluído, o trabalho foi enviado, só que sem anexos. O aluno pode fazer isto, ok? Agora, qual é a utilidade disto? Nós podemos querer que o aluno nos diga simplesmente se fez ou não. Imaginem que eu sou professor de educação física. Eu tenho lá o plano de exercícios. E eu digo aos alunos, façam isto e façam aquilo. E depois deem-me feedback se fizeram ou não. E aí o caso do feedback pode ser simplesmente os alunos carregarem o botão entregar para dizerem que fizeram. Porque o professor pode não querer que os alunos enviem fotografias ou vídeos deles a fazer o exercício. Aliás, se o professor de educação fez isso, se não pediu fotografias nem vídeos, na verdade fez muito bem. Porque não convém pedir vídeos e fotografias dos alunos em casa, fazer o que quer que seja, é sempre má ideia, ok? Pronto, mas é um exemplo concreto em que os alunos podiam entregar algo em branco, ok? Agora, se o próprio aluno percebeu, olha, o seu trabalho entregue,
sem trabalhos anexados. Ah, esqueci-me. O aluno pode anular o envio. Se o aluno anular, o professor deixa de ver este trabalho como entregue, ok? Então o aluno pode chegar lá e ir buscar o trabalho de volta. Lembra-se daquela situação típica em que o aluno nos entrega um trabalho em papel e depois diz, ah, eu esqueci-me de escrever o nome, e depois vai outra vez lá tirá-lo e escreve o nome? É igual, aqui. Convém, o virtual é mais parecido com o não virtual do que parece. Mas pronto, o aluno volta atrás e tem a possibilidade, como se nada tivesse acontecido, de adicionar ou criar. O que é que o aluno aqui pode fazer? Exatamente a mesma coisa que o professor. Ou melhor, quase a mesma coisa. Colocar um ficheiro do Google Drive dele, colocar um link, uma página de internet, colocar um ficheiro do computador dele, ou criar um novo documento, um novo slide, um novo sheet, um novo desenho. O que é que o aluno não tem? O aluno não tem a possibilidade de adicionar um vídeo do YouTube, mas se o quiser mesmo fazer, põe o link. E o aluno não tem a possibilidade de criar um formulário. À partida, parte-se do princípio que o trabalho não seria o aluno fazer um formulário. Portanto, são as opções que faltam. De resto, o que falámos do ponto de vista do professor, para os alunos é igual. No caso do telemóvel, para quem está a usar no telemóvel, tem a opção extra de tirar uma fotografia ou de fazer um vídeo, aparece lá nas opções também. Ok? Então, o aluno vai enviar aqui qualquer coisa, vai enviar aqui um ficheiro, pode ser um PDF. Ok, então, eu até vou enviar mais uma coisa. Não, um PDF chega. Eu depois uso um de vocês como cobaia para outras situações. Então, o aluno vai carregar o seu ficheiro, tem que esperar, e agora é a altura do aluno entregar. Outra situação típica, outra pergunta que alguém já está a escrever, que é, há um aluno que diz que me enviou, mas eu não recebi nada. Então isso quer dizer que, provavelmente, o aluno ou está a mentir, que é algo frequente, do género, ele está a tentar ganhar tempo, mas ele não enviou nada. Pronto, se for um aluno honesto, ele colocou aqui o trabalho, mas esqueceu-se de carregar no botão de entregar, ok? Quando o aluno carrega entregar, é que o aluno põe o trabalho na caixinha do professor. Até aqui, o professor não tem acesso ao trabalho, nem sabe que o aluno colocou lá anexos. Neste momento em que o aluno colocou lá o PDF, o professor já tem acesso a ele, isso, a não ser que o aluno anule novamente o envio. Outro comentário que pode ser feito são os comentários privados, que apareceu pela primeira vez aqui nos trabalhos. O comentário privado é algo que os alunos não devem usar, ok? Porquê? Se o aluno tem dúvidas, coloque aqui nos comentários da turma para os outros colegas verem a dúvida. Se a dúvida for muito específica ou muito sensível e o aluno não quiser, portanto, obviamente que pode usar. Mas aqui é uma questão de vocês combinarem com os alunos o que é que se põe. O que eu digo sempre aos meus alunos para não colocarem lá é, não ponhas comentários a dizer que já enviaste. Eu sei que já enviaste. Não ponhas esse comentário e é menos um e-mail que eu recebo na minha caixa de correio de alguém a dizer o óbvio. Professor, já enviei, veja se está bem. Sim, pois, claro, eu sei. Obviamente não vou receber um anexo, uma mensagem do aluno a dizer professor, já enviei, por favor, não veja. Pronto. Obviamente que eu sei que os alunos já me enviaram, mas os alunos não têm essa noção. Os alunos não sabem como é que funciona do nosso lado. Mas digam-lhes, quando tu me enviares, eu recebo essa informação. Não te preocupes com isso. Mas pronto, este aluno, como é chato e não ouve o que eu digo, ele diz, já está. Se vocês escreveram comentários privados junto com os vossos envios, não tenham problemas, ok? Não há problemas, estamos a experimentar, não se acanhem. Se agora estão a ir lá para apagar esse comentário, tarde demais. Estes comentários têm um prazo de limite, ok? É possível que já não dê para apagar. Ou pelo menos de antes tinham. Uma coisa que eu devia ter dito logo no início. Sempre que falamos de ferramentas da Google ou da Microsoft, eu posso estar sempre a mentir sem querer. Eu posso dizer, isso não dá. E eles ontem fizeram uma atualização em que já dá, certo? Por isso, eu às vezes posso me enganar nestas situações. Se estiver enganado, digam-me que é para eu me aperceber que há qualquer coisa nova a funcionar aqui. Ok? Bom, então, já está. O aluno enviou. Agora o aluno vai à sua vida. Agora imaginem que o aluno até tinha outros trabalhos de outras disciplinas e o aluno ia à outra disciplina, ia ver os trabalhos da outra disciplina e enviar as coisas que precisasse.
Depois há formas do aluno ver mais facilmente o que é que tem por entregar, mas nós vamos ver isso mais tarde. Isto tem aqui uma forma do aluno aceder a um resumo de tudo o que está feito e tudo o que está por fazer. Então, vamos parar a partilha do aluno e vamos agora à partilha do professor. E enquanto eu vos vou dando mais um tempinho para vocês experimentarem a criar o vosso próprio trabalho na vossa própria turma, vamos responder aqui algumas dúvidas que ainda existam sobre os trabalhos e que eu poderei logo mostrar. Este aqui. Ok. Bom, Damiana, temos aqui algumas perguntas sobre trabalhos ou está tudo pacífico? Tem o microfone desligado, Damiana. Estava aqui a ver se havia aqui alguma questão. Está aqui uma colega, deixa-me ver. A dizer. Dá para eliminar o comentário, pois acabei de o fazer. Se for logo, dá. Eu até mostrei ali a opção do eliminar. Eu tenho a sensação que, das duas, uma, e isso podemos ver agora. Até algum tempo atrás, o professor não podia eliminar os comentários. O aluno sim, o professor não. Já me aconteceu eu enganar-me a escrever um comentário que era suposto ser para outro aluno e era daquelas coisas chatas do género. Já te disse 30 vezes o que é para fazer e o aluno era o aluno errado e eu vou apagar e não dá. Depois põe-se o comentário a seguir e diz não era para ti, mas eu vou já experimentar para tirar isso a limpo. E eu garanto-vos que há duas semanas atrás o professor não podia fazer, o aluno não tenho a certeza absoluta, mas penso que sim, e o professor não tem, é logo do género, eu enganei-me, azar, tarde demais. Vamos aqui testar em direto. Aqui uma colega, Ana Neves, a dizer: dá para eliminar o comentário, mas o comentário é enviado para o mail. Ah, isso sim, mas pronto. Eu muitas vezes recebo comentários, ou recebo trabalhos enviados e depois vou lá ver e não está lá nada, porque vi que depois o aluno fez voltar para trás algum tempo depois. É curioso. Das duas, uma. Conseguiu apagar os comentários errados. Aqui no professor também consigo apagar. Então o que é que isto quer dizer? Das duas, uma. Ou eles mudaram isto muito recentemente, ou nas contas de educação isto funciona de uma forma diferente. Mas enquanto vejo se há mais dúvidas e a Damiana me vai passando, e também para vos dar tempo a experimentarem, eu posso ir... Faz favor. Eu passo o microfone, está bem? Só dizerem aqui no chat. Ok. Entretanto, eu aqui por trás, sem vocês verem, eu vou entrar aqui no classroom da minha escola, ou melhor, o meu classroom, que, com a conta da minha escola, e vou experimentar, a ver o que é que acontece. Carlos, está aqui uma colega com uma questão. Diz, gostaria de ver um trabalho com correções para perceber o que o aluno recebe. Tive alguma dificuldade em perceber como veem os nossos comentários. Ok, isso é uma das coisas que vamos ver. Vamos ver já a seguir. Okay. Uma vez que temos ali muitos trabalhos já para servirem de cobaia. Estão aqui colegas também com a mesma questão. Isso é uma dúvida super frequente, porque nós, não, da mesma forma que os alunos não têm noção do que nós vimos, pois, nós também não temos a noção de como é que os professores, como é que do outro lado é visto, não é? Os alunos que diziam, referiam que não viam nada. Uhum. Olha, pronto. Foi uma atualização feita nos últimos tempos, pelos vistos, porque eu agora já consigo apagar. Já posso ir apagar os comentários que coloquei erradamente há duas semanas atrás. Uhum. Bom, ok. Então, mas nós vamos avançando. Deixa-me abrir aqui a janelinha. Pronto. Então, Damiana, confirme só, que já aqui com as... Para a partilha, começa a partilha. O que está a ver agora é os 42 trabalhos entregues e 53 atribuídos, certo? Aqui na minha partilha de ecrã. Sim, 42 e 53. Pronto, é isso. Então, pronto, é esta já. Okay. Ok, então agora vamos voltar aqui ao Zoom, se não estão a ver a minha partilha. Agora é importante. Então vamos ver como é que o professor vê os trabalhos e a seguir vamos ver como é que o aluno vê o feedback. Então,
Uma das coisas que podemos fazer é clicar aqui nos trabalhos entregues, 42 trabalhos entregues, e ele abre automaticamente a página que tem os 42 trabalhos entregues. Então aqui, vamos pôr isto agora através da vista normal. Na vista normal é como a pergunta. Tenho aqui os trabalhos entregues. Mais em baixo, obviamente, que tenho os trabalhos atribuídos, que são os que não foram entregues. Portanto, aqui a lista está a mudar. E aqui à direita eu tenho os trabalhos entregues com as pessoas, com os anexos que cada um me enviou. Uhum. Se eu clicar em trabalhos atribuídos, eu consigo ver os trabalhos sem anexo, portanto não faz muito sentido vir aqui. No entanto, a nota que eu coloco é independente dos alunos terem enviado ou não. Eu posso colocar aqui uma nota na Anália Gonçalves e colocar aqui 76 sem ver o trabalho dela. E posso vir cá mais abaixo à lista, portanto isto é uma turma grande, a Maria da Graça Vital, que não me enviou nada, não se preocupe, não preciso nem enviar, porque eu vou-lhe pôr uma nota na mesma, 100. Ok? Portanto, eu tenho aqui um 100, aqui nesta aluna, e ele está aqui a guardar. Se repararmos agora, no fim dele guardar, isto vai ficar como rascunho, ok? Os alunos, cá está, rascunho, os alunos não estão a ver esta nota, correto? Mas quando eu coloco uma nota, ele vai-me selecionando os alunos. Se eu clicar em devolver, ele está-me aqui a perguntar, tenho a certeza que quer devolver um trabalho que não foi enviado? E eu, sim, claro que tenho. Eu sei o que é que estou a fazer. E ele vai-me dizer aqui o que é que vai fazer. 76, 100% e tenho a possibilidade de devolver. Até tenho a possibilidade de colocar um comentário privado para todos estes alunos. O mesmo comentário para todos, em vez de estar a pôr um a um, se fosse necessário. De género, muito bem, mas se vocês vão dizer muito bem, estejam à espera que o aluno responda com um obrigado, portanto, sem obrigados dá direito a 100 e-mails, cuidado. E agora, devolver. Então, estes dois trabalhos vão ser devolvidos, quando estes trabalhos são devolvidos, o aluno vai poder ver esta nota, ok? Portanto, como viram, estes trabalhos desapareceram daqui e estes trabalhos vão aparecer no final da lista, como classificados. Então, ficam numa lista à parte. Então, agora vamos voltar aqui aos trabalhos entregues, ok? Vamos aqui, portanto, 42 trabalhos entregues, 51 atribuídos, 2 classificados. E então, esta agora é a vida do professor. É vir aos trabalhos entregues, abrir um, pode abrir um qualquer, um trabalho destes qualquer, e vai parar a uma nova página. Esta nova página permite ao professor ver o texto que o aluno escreveu, e como neste caso eu pedi um documento de texto, isto aparece mesmo aqui, tal e qual como está escrito, nem preciso de o abrir, que ele é aberto automaticamente. Se foi uma imagem, eu também vejo a imagem imediatamente, se foi um PDF eu vejo imediatamente, portanto é super, super simples. Agora, o que é que eu faço? Eu só te confirmo se não tem mais páginas, confirmo se não tem mais anexos e ponho aqui uma classificação. Como aqui a nossa colega Susana Aleixo diz bem aqui da formação, vai ter uma nota de 100, obviamente. Ok? Agora, eu posso lhe colocar um comentário privado e publicá-lo, e este comentário é independente da nota e da entrega e da devolução do trabalho. Ok? Aqui, para devolver o trabalho, eu carrego aqui onde diz entregar. Em alguns ecrãs diz entregar, noutros diz devolver. Problemas de tradução, mas pronto. Entregar, devolver é igual. Eu posso entregar este individual, ou se eu quiser enviar todos os trabalhos de uma vez para os alunos, eu continuo a mantê-los em rascunho e agora passo ao aluno seguinte. Carrego aqui nesta setinha, portanto, nenhum ficheiro anexado. Olha, que azar. Eu tenho aqui, isto vê por ordem alfabética, e este aluno não enviou nada, portanto, numa situação normal eu punha zero, mas até se eu quiser ver só os trabalhos classifico, só os trabalhos enviados, eu posso vir aqui onde diz atribuído e posso ordená-los não por apelido, mas posso ordená-los por estado. E assim o que acontece? Os alunos ficam todos seguidos com os trabalhos entregues. Eu volto aqui à nossa colega de há bocado, só para verem que isto agora funciona de uma forma diferente. Okay. Este trabalho já lá está, sem rascunho. Seguinte. Aqui no seguinte, isto vai-me abrir o próximo trabalho. Muito bem, perfeito. Eu disse para escreverem qualquer coisa e não podia estar mais correto. Próximo trabalho.
Ok, esta colega enviou uma imagem, portanto consigo ver aqui que é uma imagem, está aqui a imagem. Bah, 50%. Eu acho que eu pedi um texto. Atenção, estou só a brincar, isto, não levem a mal as notas, nem se preocupem, não vão descontar no ordenado. Qualquer oportunidade de deitar. Bah, como a imagem é engraçada, esta tem 70%. E por aí adiante. Ok, eu vou fazendo isto com todos os alunos e vou agora... Em vez de entregar, eu posso vir aqui e escolher devolver esta entrega ou devolver várias entregas. E ele vai-me selecionar as quatro alunas, neste caso são alunas, em que eu dei notas. Então, eu vou entregar. Eu vou entregar agora estes trabalhos, portanto vou devolver. E estas quatro alunas vão receber um e-mail com este feedback desta nota. Só a nota. Portanto, neste caso eu não dei feedback. Agora, nos comentários privados... Eu podia ter dito, devias ter feito isto, devias ter feito aquilo, o exercício 1 está errado, muito bem, pronto, podia dizer o que eu quisesse e era um feedback muito melhor. No entanto, há outras formas de dar feedback, provavelmente até melhores do que esta. Estou indeciso e as vou mostrar. Vamos deixar isto avançar e depois podemos ver se há outras formas de dar feedback mais avançadas. Mas na pior das hipóteses, os comentários privados servem para dar o feedback. Agora, este separador que foi aberto, eu posso fechá-lo. Se eu fechar o separador que está aqui aberto, vamos pôr isto aqui para eu conseguir ver melhor. Eu tenho aqui sempre a janelinha ali do Zoom, sempre a chatear-me. Aqui, portanto, vamos fechar. E eu agora tenho aqui o separador original onde eu cliquei há bocado, para ver os trabalhos, portanto... Ele nunca foi fechado, nunca foi mudado, está aqui. Agora, eu se calhar saí antes deste trabalho ser devolvido. Estão a ver este trabalho que está em rascunho? Eu acho que fechei aquilo logo e ele não me enviou este. De qualquer forma, eu posso selecioná-lo e devolver para a Carla Barata ter também acesso à sua nota. Ok, agora, como é que eu sei que tenho comentários privados para ler? Os comentários privados vão aparecer no nosso e-mail. E depois clicando no e-mail eu consigo ver quem é que foi o aluno, clico lá e venho parar automaticamente à página certa. Se, olha, este falhou agora, bom, eu vou ignorar, depois vou ver o que é que se passa. De qualquer forma, se eu percorrer aqui os alunos devagarinho, se alguém fez um comentário privado, aparece qualquer coisa escrita aqui por baixo do nome. Deixem-me cá ver. Ah, eu ia já dizer estão de parabéns porque não me encheram a caixa com comentários. Mas não faz mal, porque é ótimo, porque eu queria mesmo experimentar. Ok, aqui a Sandra Silva, por exemplo, escreveu aqui um comentário qualquer, consigo ver aqui o aluno teste que disse, o aluno teste que sou eu, que disse já está. Então, eu vou abrir aqui o aluno teste, eu vou clicar nele, e é aberto aqui o documento que ele me enviou, e aqui o comentário que ele me fez. E eu posso comentar aqui simplesmente com ok, independentemente de eu ter aberto o trabalho, independentemente de eu ter devolvido, este comentário já lá está na caixinha de e-mail dele também. Eu aqui posso pôr aqui a nota 55, pronto, e devolver. Aqui, novamente, ele vai tentar devolver o da Carla Barata. Não sei porque é que falhou. Estranho. Não sei, não sei porquê, mas como é que a gente resolve a coisa? Reinicia, volta a tentar. Eu tiro-lhe a nota, ele fez desaparecer a nota, e agora meto-lhe outra e experimento de novo. Não perguntem porquê que isto aconteceu, mas se isto funcionar, também não quero saber porquê que aconteceu. Aconteceu. Coisas que acontecem. Máquinas. Pronto, devolver. Não, estranho. É possível que ela tenha saído da turma ou uma coisa assim do género. Depois posso investigar mais tarde. Mas sinceramente não faço ideia porque é que não está a devolver este trabalho. Outra possível solução para resolver um problema deste género. Dizemos ao aluno, olha, anula o envio e volta a enviar para a gente experimentar outra vez. Não sei, neste caso, o que é que iria acontecer. Bom, então... Ainda cá está, Carlos. Não, ainda cá estou. Sim. Então pronto, era a tal situação, olha, anula e volta a enviar e na pior das hipóteses, olha, não te preocupes que a nota é esta, está aguardado.
sem stress. Eu amanhã experimento. É isso que eu digo aos meus alunos. Eu amanhã experimento. E muitas vezes o amanhã funciona, porque depois no outro dia aquilo funciona. Bom, agora, já vimos aqui como é que o professor fez, já vimos aqui como é que o aluno fez, o professor devolveu, agora vamos saltar para o aluno para ver como é que o aluno vê esta informação. Então, vamos interromper aqui a partilha e vamos agora partilhar a tela. Esta parte está assim um bocadinho confusa, né? Saltitar, mas é a única forma que eu tenho de mostrar a quem não está a experimentar como aluno, que na verdade mais de metade das pessoas estão a assistir, estão só a assistir, não estão a experimentar. E eu quero que todos vejam. Então, compartilhar. Ok. Então, tenho aqui o meu aluno. Não se esqueçam, tenho aqui o A, é o aluno. Vamos aqui ao webinar. E vamos aos trabalhos da turma. Aqui, nos trabalhos da turma, se o aluno for ao seu trabalho, ele consegue ver aqui classificado. E se clicar em ver trabalho, ele consegue ver a nota que tem e consegue ver o comentário do professor. E agora o que é que o aluno pode fazer? O aluno pode... que agora o trabalho está do lado dele. E o aluno tem a possibilidade de eliminar o que enviou e enviar um novo ficheiro ou acrescentar alguma coisa que faltava e reenviar. E o professor vai receber aquele trabalho como um trabalho reenviado e pode classificá-lo novamente. Se a vossa pergunta é: então, e como é que eu impeço o aluno de voltar a enviar? Não impedem. Já não dá. Se querem que ele deixe de ser chato, não lhe devolvam o trabalho. Deixem-no ficar do vosso lado. Portanto, se ele não tiver o trabalho, ele não o pode reenviar. Mas não há forma, na verdade, de impedir que o aluno possa enviar. Mesmo que o aluno, mesmo que já tenha passado o prazo, o aluno pode enviar sempre que lhe apetecer. Okay? Esta plataforma é feita numa filosofia de: eu quero que vocês melhorem sempre, eu quero que melhorem, eu quero que tenham a possibilidade de melhorar sempre que quiserem, ok? A maior parte dos professores não gosta dessa filosofia do género: tá, meu amigo, está feita a primeira vez, já chega, envias a segunda vez se eu deixar e pronto, e chega por aí. Pronto. Às vezes também tem que ser assim porque não temos a capacidade de estar a avaliar a décima tentativa de um aluno que insiste em não fazer as coisas ou não, insiste em não ler o que é preciso. Mas pronto, é isto que o aluno vê. Portanto, estes comentários privados entre mim e o aluno de teste não são vistos por mais ninguém. Portanto, só o aluno, o próprio aluno, é que consegue vê-los. Como já vimos aqui, os comentários da turma são comentários públicos. A partir daqui, a diferença entre o trabalho do professor e o trabalho do aluno é só esta. É, o aluno tem a caixinha aqui para enviar e o professor tem as opções para classificar. Portanto, e as diferenças basicamente são essas, ok? Bom, então agora vamos avançar, vamos voltar ao professor e vamos utilizar o último tipo de atividade que eu tinha programado em falar hoje, que é o trabalho com questionário. Normalmente, na verdade, é a atividade em que surgem mais dúvidas, não só porque é a mais complexa, como é a mais demorada e é a que implica um maior stress do lado dos alunos e dos professores. Eu posso-vos confidenciar que durante estes últimos 2 meses, pelo menos 3 colegas diferentes me telefonaram desesperados porque perderam horas a preparar o lindo formulário e aparentemente a coisa não está a funcionar, ou os alunos não conseguem ver, ou os alunos não conseguem abrir, ou as notas não funcionam. Então acaba por ser a atividade mais desesperante porque se perde muito tempo com ela na preparação e quando não funciona, aquilo só apetece é mandar o computador pela janela. No entanto, só tem que saber o seguinte: se as coisas não estão a funcionar é porque a culpa é vossa. Pronto, o sistema é infalível. Na verdade, já vimos o sistema ali a falhar há bocado, mas pronto. Numa situação normal, a culpa é sempre vossa, ok? E é com esta atividade que começam as diferenças grandes entre alunos com contas Gmail e alunos com contas da nossa escola. Aqui vai ser bastante diferente, vá. Do ponto de vista do aluno é igual, os alunos não sentem a diferença, mas as notas funcionam de uma forma diferente. O Classroom quer que a gente utilize isto com contas institucionais, incluindo os alunos, e ele tenta-nos dificultar a vida se nós não fizermos isso. No entanto,
nós conseguimos usar as coisas normalmente, depois ali com um truque ou outro para ter acesso às funcionalidades todas. Eu não vou entrar em tantos detalhes, vou só mostrar como é que se faz, partindo do princípio que vocês estão a usarem com contas institucionais, e dou uma dicasinha só, se os vossos alunos forem contas pessoais, pronto, para não se perderem. Ok, então, agora eu sou o professor Carlos Nunes, estão a ver aqui a bolinha, que estou a pensar em, e eu vou criar um trabalho com questionário. O trabalho com questionário é um trabalho igualzinho ao trabalho normal, só que automaticamente é adicionado um formulário, que na verdade se chama questionário porque é a versão dos formulários do Google que dá para avaliar automaticamente. Portanto, tudo o que está aqui à volta é igual. Eu vou-lhe chamar teste, porque na prática isto serve para fazer testes online, quizzes, como é mais moderno dizer, com algumas limitações, porque é um formulário do Google, e há alguns tipos de perguntas que não estão previstos nos formulários do Google e podem dificultar-vos a vossa vida. Portanto, temos o título, instruções, os para, os pontos, datas de conclusão, os tópicos, tudo isso é igual. Eu vou só dizer aqui que era este nos trabalhos. Agora, eu tenho aqui o formulário e eu, se clicar nele, eu vou abrir o questionário para o poder editar. Agora, eu tenho aqui algumas indicações sobre a importação das classificações. É aqui que entra algumas coisas que devem ter atenção. Um formulário, ou melhor, um trabalho com questionário nunca pode ter outros anexos além deste. Agora, então se não pode ter, porque é que ele me põe aqui as opções para adicionar? Vocês podem pôr, mas se o fizerem, deixam de conseguir importar as notas dos vossos alunos para o Classroom. Podem fazê-las à mão, podem não as fazer, mas as notas já não vêm automaticamente. De qualquer forma, os alunos continuam a conseguir ver que nota é que tiveram, e aquilo é classificado, e nós podemos ver tudo, só que as notas não vêm automaticamente. Então, não adicionem anexos. Se quiserem que os alunos vejam um anexo, a melhor maneira é colocarem esse anexo dentro do próprio formulário. Se há um vídeo para os alunos verem, para responder uma pergunta, ponham o vídeo junto da pergunta. Não ponham aqui para o aluno andar para a frente e para trás. É mais prático, melhor para todos. Ok. Então, eu vou clicar aqui no Blank Quiz, que é o meu formulário em branco. Desculpem porque eu às vezes digo formulário, às vezes digo questionário, mas não é a mesma coisa, apesar de eu me referir à mesma coisa. Então, caso não tenha ficado já evidente. Isto é um formulário do Google, ok? Mas a partir do momento em que acrescentamos a funcionalidade de avaliar o formulário, ele já não lhe chamamos formulário, chamamos-lhe questionário. O aspecto é o mesmo, tem aqui só umas coisinhas diferentes. Mas quem sabe criar um formulário no Google não terá dificuldade nenhuma em fazer isto. Quem nunca utilizou um formulário do Google? Isto vai perder algum tempo. Mas não desesperem, ok? Isto vai ser um bocadinho tentativa e erro da vossa parte para escolher o tipo de pergunta certo, para usarem algumas estratégias, para não caírem alguns erros, mas isto tem que o fazer e tem que os alunos responder para começarem a perceber como é que a coisa funciona. Bom, então eu vou colocar aqui apenas duas perguntas, ok? Então eu vou-lhe chamar, não lhe vou chamar blank quiz, eu vou-lhe chamar só quiz. Aqui o título, eu vou-lhe chamar só quiz, para verem que este título não está diretamente relacionado com o nome do formulário. Agora, eu vou usar aqui uma pergunta de escolha múltipla, eu vou mesmo colocar uma pergunta. Não tenho ideias. Pronto, gostas de... Não. Se é uma pergunta de opinião, não há uma resposta certa e errada. Isto é um opção 1 formulário, carrego no enter. Opção 2 questionário. Opção 3 para complicar, quiz. Ok? Então, até agora isto é igual ao formulário do Google. Qual é a diferença? Nos questionários temos aqui algo que se chama chave de resposta. E na chave de resposta, nós marcamos a resposta correta e dizemos qual é que é o peso disto. Não vejam isto como pontos, vejam isto como peso, ok? Isto aqui, o total de pontos que vai sendo somado automaticamente, não precisa de ir até 100 ou até 20.
pode ir até 7. E se nós dissermos no trabalho que aquilo é de 0 a 100, ele automaticamente faz a conta. Ok? Portanto, não se preocupem. Portanto, podem pôr simplesmente os pesos. Ok, concluído. Agora, adicionar outra pergunta. Eu vou pôr aqui uma pergunta de resposta curta. É aqui que surge o maior desespero do pessoal. Porque vocês, quando eu digo vocês, digo quem utiliza isto à primeira vez, e presumo que os alunos sabem ler as instruções, vocês vão ver que a coisa não vai funcionar. Então, o nome desta plataforma é o Reticências. Então, resposta curta é para o aluno escrever alguma coisa que nós imaginemos que é a resposta certa. Neste caso, Classroom. Portanto, o nome desta plataforma é o Classroom. E aqui na chave de resposta, nós escrevemos a resposta correta. Classroom. Agora, o problema é o seguinte. Se o aluno escrever qualquer coisa que não seja isto, está errado. Se o aluno escrever Classroom, ponto final, está mal, porque eu não pus com ponto final. Se o aluno escreve Classroom com C maiúsculo, está errado, porque eu pus com C minúsculo. Se o aluno escreve Google Classroom, está errado, porque eu só disse Classroom. Se o aluno escreve o nome da plataforma é o Google Classroom, está errado. Só Classroom é que está certo. Okay? Então aqui, das duas, uma. Ou eu prevejo todas as possíveis respostas, que é impossível. Mas pronto, vamos pôr as mais óbvias. Classroom, Google Classroom, com maiúsculas, com minúsculas, com ponto final, sem ponto final. E agora, os alunos, nas situações normais, vão se esquecer de acentos, vão trocar o acento do A, coisas do género, e a resposta vai estar errada. Okay? Então, automaticamente, aquilo vai corrigir como errado. O professor vai ter a possibilidade de corrigir manualmente mais tarde, okay? Mas a máquina vai assumir que aquilo está errado. Então, aqui as instruções para este tipo de pergunta têm que ser super específicas. Ok? Então, como é que eu melhorava isto? O nome desta plataforma é o... Vamos já agora, damos aqui um peso, peso 2, ok? Concluído. Aqui nas instruções, eu tenho a possibilidade... Isto aqui já tem a ver com formulários. Mas vá, eu posso acrescentar uma descrição e dizer assim, atenção, escreve apenas a palavra, escreve apenas uma palavra, sem pontos finais, e em maiúsculas, ok? Podíamos dizer uma coisa desse género. E os alunos vão ignorar isso e vão escrever o que lhes apetecer, porque é o que vai acontecer. De qualquer forma, às vezes o que nós temos de fazer não é resposta curta, é mesmo usar a escolha múltipla. Se for como resposta curta, temos de usar mesmo como preenche o espaço, em que aquilo é só para preencher com aquela palavra ou com aquela expressão, ok? De qualquer forma, os questionários do Google não estão preparados para esse tipo de pergunta de preencher espaços, porque se eu quiser uma frase com três espaços para preencher, eu tenho que criar três perguntas diferentes de resposta curta e dizer espaço 1, espaço 2, espaço 3. Está a ver? Há aqui uma série de estratégias para dar a volta à situação. Estamos limitados com o tipo de questões que temos aqui. No entanto, há muitos tipos de questões, ok? Portanto, escolha múltipla, caixas de verificação, pendente, escala linear, grelha de escolha múltipla, caixas de verificação, etc. Temos várias. Algumas delas, como por exemplo parágrafo, são de resposta livre e que não têm avaliação automática, ok? Por exemplo, escreve aqui um poema. Escreve um poema. Podíamos pôr como parágrafo e na chave de resposta não há uma resposta correta, porque é impossível a gente saber o que é que os alunos vão fazer, mas posso dizer que tem um peso de 3. E esta pergunta será classificada pelo professor manualmente, ok? Aluno a aluno. Inicialmente aquilo assume que o aluno tem errado e o certo aparece depois. Portanto, o aluno, neste caso, na melhor das hipóteses, de 0 a 6, tem 3, tem 50%, porque metade da cotação é para uma pergunta manual, ok? Agora, eu já fiz isto, e atenção, se fizeram como eu fiz, não mexam aqui nas definições, ok? Porque há situações muito específicas em que o questionário funciona no Classroom e ele, por defeito, já as coloca lá, ok? Portanto, não mexam lá. Vão ter depois uns pequeninos problemas se os vossos alunos não utilizarem
o Google Forms, o Google Suite, e eu vou-vos já dar aqui a dica. Se os vossos alunos têm contas Gmail, como é o nosso caso aqui, eu, na verdade, vou ter que fazer aqui uma alteração. Eu tenho que chegar aqui à roda dentada. Portanto, isto aqui são configurações do Google Classroom. Isto aqui são opções dos formulários do Google. Não tem nada a ver com o Classroom, ok? Isto tem aqui uma opção que diz restringir a utilizadores do domínio a pensar em respectivas entidades fidedignas. Então, isto tem que estar desmarcado, ok? Porque senão, os alunos Gmail não conseguem responder. Só os alunos do meu domínio, que nenhum de vocês é, ok? Depois há aqui outras opções que são colocadas por defeito nas situações em que estamos a fazer isto no domínio. Por norma, estas três opções têm que estar ativadas e são ativadas automaticamente, ok? Nós só precisamos de desativar esta se os nossos alunos não tiverem contas da nossa escola. Eu vou guardar isto para vocês poderem escrever. Eu vou tirar aqui esta, que na verdade... Não, vou deixar assim... Estas opções aqui, já agora... Há aqui uma série de coisas que eu tenho que falar, mas já é complicar muito. Estas opções são colocadas para poder ser para as notas poderem ser importadas automaticamente. Se eu não tiver as três opções marcadas, as notas não podem ser importadas pelo professor. Ok? De qualquer forma, aqui, como não posso ter estas, as notas não seriam importadas, portanto, azar. Mas eu vou manter estas duas. Já escrevi aqui. Vou fechar o separador, ok? E o meu formulário já lá está, eu só preciso de o atribuir. E a partir deste momento, os meus alunos conseguem chegar lá e conseguem responder. Agora é assim, se a vossa pergunta é, uma vez eu fiz isso e os meus alunos não conseguiram responder, provavelmente por causa daquela opção, os vossos alunos têm contas Gmail, vocês fizeram isto na conta da vossa escola e os alunos não têm acesso àquilo, ok? Os alunos têm que ter ou a conta da escola ou vocês têm que desmarcar aquela opção. Há aqui uma série de pormenorzinhos em relação a usar Gmail, usar contas da escola. É um pouquinho confuso, lamento. Mas pronto, está aqui o teste, é logo o primeiro dos trabalhos. E agora vocês alunos, experimentem aí, por favor. Quem não tem o papel de aluno, pode experimentar a criar um trabalho com questionário. Portanto, isto, obviamente, para fazer alguma coisa de jeito, isto demora. É como um teste normal no papel. Demora a fazer. Só não demora quando nós já o temos feito do ano passado e mudamos uma coisa ou outra, certo? Mas imaginem que vocês têm que fazer um teste de raiz no papel. Quanto tempo é que demora? Demora muito. Aqui é igual. De qualquer forma, a partir do momento em que começam a ter testes feitos nos questionários, vocês conseguem começar a reutilizar perguntas de uns questionários para os outros. Conseguem utilizar o mesmo questionário no ano a seguir, conseguem fazer alterações e conseguem partilhá-lo com os vossos colegas para cada um fazer uma cópia e alterarem-no a partir daí. Dica! Se há uma coisa que precisam de ouvir hoje é esta. Se partilharem um formulário com os vossos colegas, um formulário que vocês fizeram, um questionário, não partilhem o vosso original. Criem uma cópia e partilhem a cópia. Porque o que é que vai acontecer? Quem não está tão habituado a estas coisas vai receber a vossa partilha, vai receber o vosso original e mete o link para os alunos dele. Ou seja, nós no nosso questionário vamos começar a receber as respostas da outra turma e nós não queremos. Portanto, Carlos, estão aqui os colegas a dizer que precisam de acesso. Acesso, eu acho que me desmarquei aqui. Estás tendo autorização para podermos aceder ao Forms. Espera aí. Eu se calhar depois acabei por não gravar aquela opção. Já tinham referido isso. Eu vou lá ver. Ok. Está com a descrição de solicitar acesso, Carlos. Sim, sim. É o que vai acontecer se os vossos alunos tiverem contas Gmail. Estão a ver aqui a opção. Eu esqueci-me. Mete, tira e depois meti e guardei. Pronto. Ok, deixem lá confirmar. Ok. Agora, se voltarem ao teste, eu garanto que funciona. Lembram-se quando eu disse há bocado, quando as coisas falham, a culpa é vossa, é o erro humano. Viram aqui, o erro foi meu, não vi bem. E portanto, e os alunos, e agora, os colegas que me telefonam, normalmente é aquela coisa de género. Já disse aos alunos, vocês têm das 11 às 11h30 para fazer o teste. Às 11h05 o aluno diz, professora, não consigo ver o teste. E quando às 11h06 começam a receber mais 3 e-mails a dizer que não conseguem ver o teste, vocês entram em parafuso.
que é normal. Portanto, isto implica algumas falhas e alguma ginástica na criação dos formulários. Portanto, eu agora tenho a certeza absoluta que vocês já conseguem ver, porque eu já tenho aqui uma resposta. Mas estou aqui, colegas, ainda a dizer que continuam a solicitar acesso. Então, tem que fechar esse separador, atualizam a página e voltam a clicar lá. Sim. Refresh, porque se eu tenho aqui a resposta da Hilda Teles, a Hilda Teles é sempre a primeira. Se eu tenho a resposta da Hilda Teles, todos podem, ok? Estão todos em pé de igualdade. Aliás, eu até posso, só porque podemos, nós podemos colar este link aqui no chat e tecnicamente todos podem responder. Deixem-me lá ver então. Então eu vou partilhar aqui, vou parar aqui um bocadinho, vou aqui ao bate-papo e eu vou colocar aqui um link para quem não é meu aluno. Portanto, eu não testei o link, mas acho que é isso, deixem-me lá experimentar. Já no fim de ter publicado. Sim, exato. Portanto, conseguem experimentar. Portanto, quem está a assistir aqui no Zoom, ali no chat, tem o... Ai, disparate. Alguém me mandou uma mensagem privada e eu pus mensagem privada também. Agora sim. Agora que já lá está. Pronto, eu não tenho estado a seguir o bate-papo, portanto, estão a mandar mensagens só para mim e não vi nada. Pronto, esse link. Este link pode ser usado para quem está dentro do Classroom, quem não está é indiferente, porque os questionários do Google funcionam fora do Classroom, ok? É uma ferramenta extra. Uhum. Então, vamos agora aqui voltar a partilhar aqui o meu ecrã, é este. Ok? Portanto, eu aqui já nem vou mostrar como é que o aluno vê, que já sabe bem o que é. Quem não sabe como é experimentar, também podem experimentar. E está feito. Ora bem, eu já tenho aqui 35 respostas. 36. Pronto, eu vou-vos dar um pouquinho para experimentarem. E depois vamos entrar aqui na reta final. Isto, o tempo passou num instante. Eu avisei. Eu sei, isto é sempre igual. Normalmente os webinars que costumo fazer é coisas tipo de uma hora e acabo com... É uma pena não podermos estar aqui mais tempo, mas agora vejam lá, numa hora até onde é que conseguimos chegar. Não dá para ir muito longe. Mesmo em 3 horas não dá para ir muito longe, ok? Provavelmente alguns de vocês que foram obrigados a usar o Classroom estão agora ali a pensar, grande coisa, isto é o que eu já sabia fazer, pois. Mas é o início. Tínhamos que começar mesmo pelo início. Como viram aqui, há muita gente ainda que utiliza pouco o Classroom e também há muita gente que utiliza o Classroom simplesmente para pôr PDFs e coisas e depois recebe os trabalhos por e-mail. Já agora que não me está aqui a ouvir, grande erro. Não deixem que os alunos vos enviem coisas para o e-mail. Não enviem coisas por e-mail aos alunos. Há aquele aluno que diz, não consigo enviar. Por norma, esse aluno tem a preguiça, ok? E vocês estão a dar cabo do vosso sistema, em que têm metade dos trabalhos no Classroom, lá todos guardadinhos, todos organizadinhos, e depois têm metade dos trabalhos no e-mail. Não, na verdade não têm metade no e-mail. Vocês têm um terço dos trabalhos no e-mail, mais alguns no WhatsApp, porque há alunos que dizem que não conseguem enviar por e-mail, e mais alguns que não têm, porque os alunos não enviam tudo, não é? Mas pronto, alguns de vocês devem estar a pensar, sim, é verdade. Eu estou a receber trabalhos no Classroom, estou a receber trabalhos na aula digital, estou a receber trabalhos na escola virtual, estou a receber trabalhos no e-mail, estou a receber trabalhos no WhatsApp, da mesma tarefa, ok? Há quem esteja a receber trabalhos da mesma tarefa em 4 plataformas diferentes e cada aluno decida qual é a sua. Não, organizem-se, usem a mesma. E se os vossos colegas se organizarem da mesma forma, os alunos já sabem, eu tenho que usar o Classroom para português, matemática, TIC, e é sempre a mesma coisa para todas as disciplinas. É mais fácil para eles e é mais fácil para nós, muito mais fácil para nós, ok? Ok, Carlos, eu para organizar com a Damiana
as questões relativas ao programa de formação do próximo ano letivo, comecei a comunicar convosco por mail e agora tenho uma drive cheia de casinhas porque estava a ser insustentável receber tantos mails por dia. É impossível. É horrível, é mesmo impossível gerir. Eu pensei assim, bom, elas devem ter tudo muito organizadinho. São duas, ok? Pois, agora temos uma drive que está cheia de casinhas, como tu já pudeste, quer dizer, não sei se viste, tu só tens acesso à tua. Sim. Só Mas tenho temos acesso à minha. muitas Mas agora, casinhas. imaginem que vocês usavam, pronto, não é a forma mais prática, mas imaginem que usavam o Classroom para ir recolhendo essa informação. Tipo, enviem a fotografia aqui, enviem o programa acolá. E agora, qualquer uma de vocês chegava lá e as coisas estavam lá. E se faltava alguma coisa, usavam o feedback para os vossos alunos a dizer: olha, falta isto, envia lá, por favor. Mas pronto, Estava aqui uma pergunta. há várias formas de utilizar o Classroom, não tem que ser com alunos, como eu disse há pouco. Eu uso no meu departamento, em que eu sou aluno e o meu coordenador é o professor, para recolher planificações, grelhas de avaliação, Da mesma maneira que temos tudo organizado no mesmo local, por acaso para parece. disponibilizar a ata. Gente, uma pergunta. Portanto, aprovas a ata, sim ou não? E como anexo, um documento do Google Drive com a própria ata em que nós podemos colocar lá as sugestões. Portanto, as possibilidades são muitas e há muitas formas corretas de fazer a mesma coisa. É uma questão de descobrirem qual é a correta para vocês. O Bom, Carlos, então, estava aqui uma coisa, sim. falar que na escola dela usa a Teams. Podes, não sei se já falaste sobre o trabalho que vais desenvolver em colaboração na STGL. Podes recordar aí um bocadinho o trabalho que vais fazer connosco brevemente? Sim, portanto, nós falámos disso no início. Portanto, quando dissemos aqui, o programa é uma coisa, este programa destas 3 horas, está de alguma forma condensado e não entramos em muitos pormenores sobre praticamente nada. Mas depois iremos dinamizar algumas ações de formação de 15 horas. Há duas de 15 horas, uma sobre o Classroom, só sobre o Classroom. Portanto, isto aqui que nós falámos aqui é apenas uma pequena parte dessas 15 horas. Faremos também uma tal e qual, mas com a plataforma Microsoft Teams, também de 15 horas, e depois ainda há uma outra ação de formação de 25 horas, que é chamada de multiplataforma, em que não nos limitamos a usar apenas o Classroom ou apenas o Teams, e aí podemos usar uma mistura, de várias plataformas, ou até uma comparação, ou utilizar ferramentas de apoio a essas plataformas, como o Google Drive ou o OneDrive. Vai depender dos formandos e das necessidades dos formandos. Essa é um bocadinho mais elástica, porque é um bocadinho mais longa. Se querem algo mais específico, Classroom ou Teams, acho que vale a pena inscreverem-se numa ação de formação dessas. Provavelmente veem mesmo tudo o que existe sobre a ferramenta. Portanto, pelo menos do ponto de vista do professor e utilização básica do aluno, ok? Sim, na próxima semana vais também fazer aqui uma partilha no âmbito da plataforma Teams. Exato. Vamos fazer exatamente o mesmo que fizemos hoje, mas com o Teams. É muito semelhante, na verdade. As coisas são feitas de uma maneira diferente, mas as funcionalidades são, basicamente as mesmas. Portanto, em termos desta partilha de materiais e recolha de perguntas. Ora, relativamente aqui às questões da inscrição, a Damiana, penso eu que já publicou ou está a publicar os links para quem se quiser inscrever na formação acreditada. Exato. Quanto às ACDs, também já foram disponibilizadas. Eu ia-vos convidar que subscrevessem o canal do YouTube do Carlos e da STGL. Também vos ia convidar a seguir a página do Facebook da STGL. Porque nós divulgamos lá tudo. Também muitos de vós já conhecem o meu grupo do Facebook, Espanholitos de Lamego, Espanholitos escritos com N de espanhol, e nós publicamos lá tudo. De qualquer maneira, eu tenho vindo a publicar um conjunto de as nossas iniciativas formativas num conjunto de sites de grupos do Facebook. Em vários grupos nós temos colocado as nossas atividades formativas.
Não sei se ainda haverá por aqui mais alguma pergunta. De qualquer forma, ainda vou mostrar aqui mais umas coisinhas sobre a avaliação e depois ficamos só com perguntas. Ok. Ok? Então, olha, já que estou aqui neste ecrã do formulário, portanto, o professor, o criador do formulário, tem sempre acesso, à edição do formulário, portanto, para fazer as alterações, e também tem acesso às respostas. Se alguém quiser responder, ainda vai a tempo. Pronto, 70, fantástico. Pronto, já não preciso dizer quantas é que havia antes. Então, aqui nas respostas, nós temos aqui três separadores: resumo, pergunta individual. Isto é igualzinho aos formulários do Google, ok? Tal e qual. Portanto, aqui no resumo aparece logo uma estatística feita, portanto, aqui de quem é que escreveu o quê. Na pergunta é vista pergunta a pergunta. No individual, este é o mais interessante. No individual, eu consigo ver o que é que cada pessoa respondeu. Por exemplo, a Hilda Teles escreveu aqui isto é um questionário, escreveu o Classroom corretamente e escreveu o seu poema. Na verdade, não escreveu o poema, mas eu posso colocar aqui a nota à mão. Portanto, tem um. Também posso fazer aqui nas outras. Apesar disto ser automático, eu podia dizer: ok, esta resposta também está correta, também vou dar cotação. Certo? Portanto, estas alterações agora são guardadas da mudança da nota e eu posso passar ao aluno seguinte. Silvia Vieira, aqui isto na verdade não é um formulário, é um questionário, mas vá, eu sou amigo e isto podia contar meio. Pronto, mas vá, não vou ser. Portanto, aqui, como viram, Classroom, porque é que está errado? Que Classroom eu defini com C minúsculo. E isto é uma falha aqui dos questionários. Não devia haver esta distinção de maiúsculas e minúsculas, mas há. Portanto, tem de prever, eu não previ esta hipótese. No entanto, está completamente certa e eu podia pôr aqui à mão, ok? Aqui no poema, escreveu o poema, eu vou pôr aqui a cotação. Portanto, eu podia fazer isto aluno a aluno. Agora, o que é que eu posso também fazer? Além de pôr as notas, eu posso adicionar comentários individuais no questionário. Portanto, para esta resposta do aluno, eu digo muito bem. Ok? E como eu disse que queria guardar os alunos conseguem receber este feedback se for necessário. Portanto, mais uma vez, eu aqui estou fora do Classroom, isto não tem nada a ver com o Classroom. Eu podia fazer um questionário à mão, fora do Classroom, sem saber o que é que era, isto ia funcionar da mesma forma. O Classroom depois vai-me importar estas classificações como sendo a nota dos alunos e fico com uma notificação e fico lá com a informação de que o trabalho está submetido. Se fosse necessário, o professor também pode criar uma folha de cálculo com base nestas 71 respostas, ok? Portanto, vamos agora fechar aqui o questionário. E só para acabar, porque houve uma pergunta que foi feita muito no início, que eu disse que íamos falar disso, e eu não estava a mentir, era como é que nós imprimimos as classificações e essas coisas todas. Então, quando nós entramos num trabalho, na verdade isto não é muito óbvio, mas quando entramos num trabalho qualquer, e é a única forma de fazer isto, pelo menos até agora. Ok, vamos lá abrir isto. Vamos pôr aqui na janelinha normal. Ok. Então, quando abrimos um trabalho qualquer, aqui em cima temos uma roda dentada que, quando clicamos nela, isto tem aqui uma opção que diz copiar todas as classificações para o. Nem sei o que é que lá está escrito, mas a verdade, o que isto faz é ele. Cria-me uma folha de cálculo do Google Drive em que tem todas as classificações de todos os meus alunos de todos os trabalhos. Então vamos esperar aqui que ele faça isto. Obviamente que eu não estive a classificar toda a gente, não é? Portanto, há aqui muitas coisas em branco. Mas consigo ver aqui que o aluno teste teve 55% no trabalho. Esta coluna é da pergunta se já usaram o Classroom, que não tinha avaliação, portanto, não vai estar aqui nada. E então eu aqui consigo, de alguma forma, ter acesso a todas as notas e a partir daqui eu faço o que eu quiser, imprimir, mudar, copiar e colar no outro sítio, faço o que eu quiser, ok? Se querem só ver, se não quiserem imprimir, portanto isto é feito num trabalho qualquer, ok? Num trabalho qualquer ele gera-me o relatório total. Mas se forem aqui às classificações, vocês conseguem ver a mesma coisa, mas aqui só no ecrã. Estranhamente, não há aqui uma opção para
exportar isto para aquela folha de cálculo que vimos há pouco, portanto tem que ser feito daquela forma, mas aqui eu consigo ver isto e consigo, se eu quiser, classificar os alunos diretamente aqui, ok? Se houver situações em que eu vou vá dando aqui as notas, mesmo sem ver os trabalhos, eu posso fazê-lo livremente. Depois, também é possível a partir daqui criar uma ponderação das notas, criar uma média, mais uma vez, daquelas coisas que não vamos falar aqui. De resto, há muitos mais pormenores para discutir, por exemplo, como é que o professor vê mais facilmente o que é que tem por avaliar, em vez de ir tarefa a tarefa, como é que os alunos conseguem ter uma visão global de tudo o que está feito, de tudo o que falta fazer. Portanto, há formas do professor e do aluno poderem ver isso. Aqui para dar algum tempo de perguntas, porque já estamos aqui nos últimos 5 minutinhos. Portanto, vamos passar aqui a questões. Isto não tem que acabar, se não fecharem a sala, nós podemos ficar aqui com mais questões, ok? Portanto, não tenham problemas em colocar as questões, pois se precisarem de ir andando, também estejam à vontade. Eu vou já agradecer a todos os que estiveram aqui a assistir. Como já foi recomendado, visitem o meu blog ou visitem o meu canal, podem subscrever ou ver as coisas que lá estão, estejam à vontade. Não precisam mandar e-mails a perguntar se podem enviar aos vossos alunos. Sim, está lá, é público, é para partilhar. Enviem aos vossos alunos, enviem aos vossos colegas também, se alguém precisar. Há lá muita ajuda para várias destas coisas que falámos aqui, com mais alguns detalhes também. Mas pronto. Muito obrigado a todos os que nos vão abandonar. Para quem tiver dúvidas, vamos ficando por aqui a tentar ajudar-vos mais um pouquinho e também a ver o que têm para nos dizer sobre a vossa experiência com o Classroom. Estou agora aqui a acompanhar o feedback que estão a dar no bate-papo. Não sei se alguém pretende intervir para abrir o microfone, estejam à vontade com alguma questão, algum comentário, ou que pretenderem. Aproveitar, temos aqui o Carlos disponível. Eu vi ali uma pergunta ali no meio que já fugiu, se é possível desativar as notificações para os alunos. Nós não, mas os alunos têm acesso à mesma opção que nós de desativar as notificações, ok? Muitos alunos usam isto no telemóvel. No telemóvel até há umas notificações diferentes. Além das notificações por e-mail, eles recebem notificações na própria app. Portanto, lá, como nós recebemos a mensagem, o SMS ou do WhatsApp, portanto, eles também recebem algumas coisas do género, o professor devolveu o trabalho, ou o trabalho, o prazo acaba hoje, coisas assim do género. Mas tem que, para mexer nas notificações do aluno, tem que ser o aluno. Por defeito, aquilo está tudo ligado, ok? Já agora uma coisa que não disse, não é super relevante, mas todas as notificações que nós não recebemos notificações dos trabalhos enviados dentro do prazo. Se a turma enviar todo o trabalho dentro do prazo, nós não recebemos notificação de que aqueles trabalhos estão entregues. Simplesmente, quando acaba o prazo, nós vamos lá e vemos os trabalhos. No entanto, se os alunos enviam um trabalho atrasado, isso é uma notificação, porque já não podemos não estar à espera desse trabalho, e então aí recebemos essa notificação, ou quando o aluno nos envia a segunda versão do seu trabalho, também recebemos a notificação. Estava aqui uma questão no quiz, ao se indicar um e-mail errado, diferente, logo na primeira box, o Classroom vai importar as notas? Então. Não vai importar as notas, não. Se for esse o caso, o Classroom não vai importar a nota desse aluno, então, porque se ele enganou. Mas isso só acontece. O que tiveste a fazer até agora? Situações. Está aqui alguém com o microfone. Está aqui alguém com o microfone. Dá-me só um segundo. A Isabel Branco tem o microfone. Às tantas, a intenção era ser eu a ter o microfone ligado. Ah, ao contrário. Se quer que eu quei em baixo. Pronto, está. Já tirei. De qualquer forma, isto só se aplica se os vossos alunos estiverem a usar o Classroom com contas pessoais, porque se estivermos a trabalhar só com contas do domínio, contas institucionais, isso não acontece, porque quando nós dizemos recolhe o e-mail, ele nem escreve nada, aquilo é automático,
O e-mail é usado automaticamente o e-mail do, que o aluno tem na, no Classroom. Okay. Ora bem, Carlos, estamos a chegar mesmo à reta final. Pelos comentários que estou a ver. Acho que a Rosa Gaspar quer intervir. Queres intervir, Rosa? Acho que sim. Vou dar som, vou dar som. Mas vai dizendo, Isabel. Não, é assim, eu quero agradecer muitíssimo ao Carlos Nunes por ele se ter disponibilizado a colaborar com a STGL. De facto, numa altura em que tinha tantas coisas para fazer, ter ainda disponibilidade para colaborar connosco nesta nossa iniciativa de formação docente, é realmente algo que nos deixa bastante sensibilizadas. Estamos mesmo muito gratas, além de estarmos gratas por todos os vídeos que fizeste e disponibilizaste gratuitamente, estamos gratas por tu teres tirado um bocadinho do teu tempo para estares connosco neste nosso projeto de formação docente. Mesmo do fundo do coração, do Douro, do nosso Douro, um abraço enorme, um beijinho grande, mesmo muito, muito obrigada. Obrigado, eu. Não sei, se calhar estava. Rosa Gaspar, já tem microfone. Temos de intervir a nossa ex-formadora, futura formadora, formanda, tua. Olá! Dona. Olá, da Madeira, Carlos. Está a falar. Ah, já agora, para quem não apanha o início, sou do Algarve. Sou do Algarve? Eu, por acaso. Estou no Algarve já há muito tempo. Nós, neste momento, a STGL é uma entidade formadora, formativa para o mundo. Na semana passada tivemos da Alemanha, da Suíça, tivemos colegas da Madeira, tivemos colegas dos Açores, do Algarve, de todo o lado. Nós queremos estar para quem quer abraçar desafios, para quem quer pensar em inovar as suas práticas. Ora, diz Rosa, tudo aí desde o cantinho da Madeira com umas vistas fabulosas. Pois, hoje é que não, isto não está muito bem, porque eu hoje tive que ir ao médico e então não pude levar o computador comigo, levei o tablet. A imagem não é muito boa, isto tem sido um bocado complicado, mas tenho tentado acompanhar ao máximo. Eu também há pouco tempo, há ligeiramente pouco tempo, também fiz uma mini formação, não foi tão profunda como esta que o Carlos fez, sobre o Classroom, e acho que é uma plataforma bastante intuitiva. Para trabalhar com os miúdos, nós na nossa escola optámos pelo Teams, mas é um bocado complexa. Para crianças pequeninas, o Classroom e mesmo também o Edmodo, se calhar, são plataformas mais acessíveis e mais simples. Mas está, mas o Carlos está de parabéns. Aliás, muito obrigado. Está de parabéns. Obrigada, Rosa. Já agora, eu pego no que a Rosa disse e eu vi ali algumas perguntas ali a fugir sobre plataformas. Se eu vos perguntar a vocês qual é a vossa preferida, alguém que utiliza plataformas há muito tempo, se perguntar qual é a preferida, ele não me vai dizer qual é que é a melhor, ele vai me dizer qual é que é a melhor para ele. E normalmente a melhor para ele é a que ele usa naquele momento. Por exemplo, provavelmente muitos de vocês que estão a usar o Teams, se eu vos perguntar, então gostam mais do Teams ou do Classroom? Vão dizer que gostam mais do Teams porque vocês já conhecem as melhores funcionalidades daquilo e nós vimos hoje o Classroom um bocadinho a correr. Todas elas têm os seus prós e contras, todas elas têm as suas falhas, há coisas que o Teams tem que o Classroom não tem, e há o contrário também, ok? O Teams aparece uma plataforma mais completa em termos de funcionalidades de comunicação, porque já tem videoconferência integrada, tem sala, tem ali uma zona de comentários privados fora das tarefas, certo? Aqui viram que os comentários privados é dentro das tarefas, porque as filosofias são diferentes. O Classroom assenta mais nos outros serviços à volta. O Classroom, a Google diz, ok, querem o Classroom com videoconferência, usem o Meet. Querem mensagens privadas, usem o Gmail. Querem chat privado, usem o Hangout. Querem colocar os ficheiros lá, usem o Google Drive. A filosofia é um bocadinho diferente. Depois, em termos de organização, lá dentro deste espaço do professor, é muito diferente. Eu, pessoalmente, não gosto muito da estratégia utilizada no Teams, só que eles depois resolvem com outras funcionalidades. Por exemplo,
Eu não gosto como as tarefas ficam colocadas no Teams, porque fica tudo empilhado, não consigo organizar nada. No entanto, eles têm lá uma funcionalidade que quase nenhum professor que esteja a começar a usar sabe que sequer que existe, que são os blocos de notas escolares que permitem organizar as coisas muito melhor. Eu não consigo, como aqui no Classroom, dizer eu quero este material neste tópico e quero este material neste tópico. Eu não consigo propriamente fazer isso no Teams, certo? Só que depois tenho outras coisas no Teams que são melhores. No Classroom eu não tenho nenhum controle sobre o tempo que os alunos tiveram na plataforma, o que é que eles viram, o que é que eles não viram, zero. Não tenho esses registros. No Teams eu tenho um número de registros maiores. Mas já que falámos também de outras plataformas, em relação ao Moodle, na verdade o Moodle, como plataforma LMS, na verdade é muito melhor do que estas duas. Só que depois tem uma manutenção muito mais difícil. Não é qualquer escola que consegue manter um Moodle a funcionar porque dois alunos na segunda-feira de manhã estão lá em simultâneo. E se aquilo falha, eles vão telefonar ao professor TIC e o professor TIC diz não consigo fazer nada. Certo? Portanto, é uma desvantagem do Moodle. Em termos de funcionalidades, eu acho que é melhor porque o Moodle foi feito para isto, para ensino à distância, apesar de poder ser usado em presencial. Foi feito para isto. O Teams, por exemplo, foi feito para comunicação dentro de uma empresa e depois foi adaptado para ser usado pelas escolas. O Classroom é ali um misto que acaba por ter coisas boas de um lado e do outro. Mas pronto, não há uma plataforma perfeita. Portanto, porque aqui estamos a falar de coisas grátis, ok? Se tivermos fundos ilimitados, conseguimos arranjar uma solução perfeita, mas as escolas não têm, portanto, aqui não é uma questão só de escolha, da vossa escolha ou da escolha da escola, porque escolas que aderiram ao Google Suite, já podem ter aderido há muito tempo, por norma optam pelo Classroom, escolas que estão no Office 365, por norma optam pelo Teams. O Moodle, muitas escolas tinham e muitas escolas deixaram de usar porque acharam que as outras plataformas eram mais simples para a maior parte dos professores aprender a usar numa semana. E é. Porque os professores tiveram uma semana para aprender a usar aquilo. Apesar de ainda estarem a aprender, foi tudo muito em cima. E então, do género, meu amigo, tens aqui um Ferrari que é grátis e que já cá estava na garagem da escola. E nós precisamos de ir ao supermercado, mas aquilo é capaz de ser muito para as tuas mãos, gasta muita gasolina, está aqui o Mini. É mais fácil, pega nele e podes ir. Pronto, é basicamente essa a diferença. Não é que o Mini seja um mau carro, ok? Faz o mesmo serviço. Chega ao supermercado, provavelmente até mais rápido e provavelmente sem se estampar. E é mais fácil de conduzir. Portanto, estão a ver todas as vantagens? Pronto. Agora, as plataformas em muitas situações não são concorrentes. É possível o Moodle e o Teams coexistirem de uma forma pacífica e útil em que utilizam funcionalidades das duas plataformas. Não há muitas escolas que fazem isso, mas era provavelmente uma das melhores soluções possíveis atualmente. Mas pronto, na formação de multiplataformas certamente falaremos deste tipo de situações. Muito bem. Não sei se haverá mais alguém que gostasse de intervir. Se porventura há alguém, pode colocar a mão no ar e a Damiana dá som. Não sei. Não me digam que é tudo gente tímida como eu. Ah, já agora, eu não disse que o Moodle era o Ferrari e o Classroom era o Mini. Eu não disse isso. Ok. Se calhar é ao contrário, não sei. Fica no ar. Mas a formação que vais dar em multiplataformas dá precisamente essa margem para comparar, para as pessoas poderem ter uma ideia e, além disso, claro, se as pessoas que frequentarem a ação, podemos eventualmente ter mais do que uma turma, e se as pessoas que frequentarem a ação também te propuserem ferramentas ou plataformas, além destas que estamos aqui a abordar, uhum, tu terás liberdade para poder gerir o programa, porque o programa, claro, é em aberto. Eu muito recentemente dei essa formação num outro centro de formação e nós temos uma margem para escolher as ferramentas. Quem até tem margem para formandos diferentes estarem a usar plataformas diferentes para fazermos as mesmas tarefas. Exatamente. Disponibilizar um trabalho na plataforma que quiserem
depois cada um faz na sua. E eu, pronto, eu vou ajudando ali na utilização. Várias, dou os recursos para vocês conseguirem trabalhar com qualquer uma delas e até podem aprender a trabalhar com mais do que uma ao mesmo tempo. É uma das possibilidades. Sim, a nossa escolha do Carlos Nunes para formador destas três formações acreditadas, o nosso princípio é sempre formadores de excelência. E claro, tendo o Carlos a experiência que tem, nada melhor do que ele próprio. E também recomendo, uma vez que estão dois formadores para a formação, o Carlos Nunes e o Nuno Oliveira, duas pessoas bastante experientes a dar formação e a trabalhar com diferentes plataformas, nada melhor do que eles os dois para esta formação. São os melhores. E simpáticos também. E simpáticos também, muito bem. Relativamente a pormenores, agora vou aproveitar e vou falar um bocadinho de pormenores no âmbito da inscrição da formação acreditada. Então, a formação acreditada, a Damiana já divulgou, o Carlos também penso que já falou alguma coisa. A formação acreditada tem um custo associado. Após verificarmos se há condições para abrir as turmas, nós precisamos, vocês já repararam que os preços são muito simpáticos, mas para isso é preciso haver 20 formandos para conseguirmos abrir a turma. Quando verificarmos que há condições para abrir a turma, a Damiana enviará um mail a cada um de vós com os dados referentes ao pagamento. Provavelmente até sexta-feira vocês receberão essa informação se de facto houver os 20 formandos. Não sei. Quero dizer que, portanto, eu já coloquei aqui, desculpa Isabel, só acrescentar o seguinte, já coloquei aqui diversas vezes até os links diretos onde estão a formação acreditada. Portanto, estão lá os valores, também estão agora aqui a perguntar no chat valores. Os valores já estão no cartaz. A respectiva formação tem o seu valor, diz a hora, se é oficina, formação, etc. Tem o nome do formador. Portanto, mais uma vez, refiro e volto a sublinhar a necessidade de vocês acederem ao Facebook e colocarem lá a like para depois também receberem sempre toda a informação que surja relativa à formação, até porque nós também temos, a partir do dia 15, vamos ter mais formação acreditada. Estamos só a tentar agendar com datas, não é? E ver e combinar com os formadores. Qualquer maneira, se me permites, Damiana, relativamente... Ah, está aqui alguém a dizer, e quem não tem Facebook? Ora, quem não tem Facebook, eu então aproveitava, por favor, adiram ao canal do YouTube da STGL. A Damiana vai colocar lá um mini vídeo com as informações das nossas formações. Em último caso, mandem um mail para a Damiana, ela manda-vos tudo por mail. Agora, uma coisa muito importante, nós pedimos aos formadores, e o Carlos pode confirmar, que nos enviassem um cronograma para as formações. Por exemplo, a formação de 25 horas serão 8 sessões, não é, Carlos? 8 sessões. E quando é que elas vão começar? Nós vamos querer ter uma reunião na próxima semana, segunda-feira, às 19 horas, e os colegas formadores vão partilhar convosco o cronograma. E acertarão, se houver necessidade, os dias do cronograma. Ou seja, nós só vamos marcar o primeiro dia. Eles fizeram-nos uma proposta de cronograma. Nós temos o primeiro dia marcado. Entretanto, de segunda-feira é para nós apresentarmos os formadores e os cronogramas. É um momento de meia hora ou tirar dúvidas. Entretanto, depois os formadores dirão convosco, falarão convosco sobre o cronograma. Se houver necessidade de ajustamento, faça os ajustamentos. Depois, outra questão muito importante. Numa formação de 25 horas, vocês sabem que podem faltar injustificadamente até um terço. Ora, se for possível compatibilizar horários, tudo bem. Se não for possível, há sempre aquela questão de que nós podemos faltar um pedacinho. Por força maior, temos até um terço. Havia aqui alguém a falar de... Já não sei. Era a questão dos cronogramas. Os cronogramas... Explica também que iniciam e terminam em julho. É tudo em julho. Iniciamos e terminamos em julho, sim. Depois, outra questão muito importante. A questão das 25 horas. As 25 horas... são acreditadas, têm créditos e contam para a componente geral. Mas segunda-feira eu vou-vos explicar uma outra coisa que tem a ver com as formações do Carlos e do Nuno, ou seja, Classroom, Teams e multiplataformas. Há
na legislação, neste momento, a possibilidade destas formações poderem vir a ser consideradas na formação específica de todos os grupos de recrutamento. Mas esta informação eu tenho que explicar a quem realmente se inscrever na reunião que vamos ter na segunda-feira. Porque eu tenho que vos dizer exatamente o que é que cada um de vocês pode e deve fazer para tentar que ela seja específica, mas isso vai depender sempre da vossa direção. Nós vamos vos ensinar a fazer as coisas, ou seja, a pedir para ser específica, para ser considerada específica. Mas ela está aprovada como geral. Mas há legislação, neste momento, transitória, que permite, por isso é que nós queremos terminar a formação em julho. Começar e terminar em julho. Desculpa interromper, Isabel. A reunião na segunda-feira é às 19 19 horas. horas, está no cartaz. Pronto, e para vocês se Nós mandamos um mail. inscreverem, pronto, têm que se inscrever na formação para receberem a notificação. Ou seja, estamos a falar de formação acreditada. Esta hoje que o Carlos deu é ação de curta duração e as ações de curta duração neste momento são gratuitas. A ação de formação acreditada, como devem compreender, é uma ação de longa duração, como tal, tem um custo associado. E muito simpático, por certo. Mais alguma questão? Dúvida? A que horas é a reunião de segunda-feira? Está tudo no cartaz, 19 horas. Acabei de ver. E recebem notificação por e-mail, desde que E estejam como é que se inscrevem inscritos. na reunião? Quem estiver inscrito na formação vai receber um mail. Pronto, Quem se questões inscrever na mais de pormenor, formação, sexta-feira, damos. não é? Questões mais de pormenor do horário, vocês depois veem com o respectivo formador, portanto, questões mais específicas, não é, Isabel? Sim. Nessa reunião. Quem se inscrever na formação vai receber um mail com as credenciais para aceder à reunião de segunda-feira. Tudo online, é assim, senhor. Qualquer Tudo coisa. online. Nós só temos. A STGL quer se especializar em formação contínua de professores, sobretudo específica, E tudo online, Carla. online. Nós temos, não sei se a Damiana divulgou, nós temos, estamos neste momento a preparar o plano de formação do próximo ano letivo. E a formação é maioritariamente específica, exceto a que o Carlos vai dinamizar no próximo ano. O Carlos vai continuar a dinamizar o Teams, o Classroom. Penso que são essas duas, não é, Carlos? Sim, Teams e Classroom. é isso mesmo. E essa vai ser geral. Mas não, eu considero, enquanto formadora e vossa colega, considero que uma ação de formação de 15 horas no Teams é muito pouco. E a proposta que fizemos ao Carlos, melhor, o pedido de proposta que fizemos ao Carlos é para ser maior, a formação ter mais horas, que é para realmente vocês dominarem muito bem a plataforma e outras aplicações associadas. Por exemplo, eu acho que, isto é a minha opinião, dominar, por exemplo, quem vai trabalhar o Classroom deve dominar muito bem o Google Forms. Ora, o Google Forms é preciso muitas horas para dominar o Google Forms. Quem fizer uma formação dessas é para dominar a plataforma e outras aplicações barra ferramentas da Google para poder integrar tudo muito bem. Por exemplo, agora nós podemos integrar, sei lá, ó Carlos, diz-nos aí que outras ferramentas da Google Forms podemos da Google podemos integrar bem no Classroom. Então, o Google Drive, logo à partida, A Google Drive, vamos lá ver, ajuda-me, Carlos. Temos Google Sites, Google Forms, Google Docs, Google Slides. Pronto, havia uma série de coisas que já não se entra para lá, portanto, iria-se fazer apenas a parte do armazenamento de ficheiros, portanto, organizar pastas, partilhar pastas e coisas assim do género, criar documentos, mais ou menos. Mas pronto, há muitas ferramentas. Depois o Google Meet para a videoconferência. Portanto, há uma série de coisas que vamos tocar e quanto mais tempo tivermos disponível, mais conseguimos ir aprofundando na plataforma. Eu pedi-te formações de 30 ou de 50 horas, já não me recordo. Acho que era de. Já não me lembro. Não, era oficina. Se era oficina, era de 5. Não sei se era 15 Não mais 15 ou 5 mais 30. me recordo. Foram. Não me recordo. Não, Não me recordo. todas as formações que nós desejamos fazer no próximo ano, eu estou a escrever aqui no bate-papo, são sempre e-learning, porque nós queremos chegar a todo o país e professores portugueses que estejam no estrangeiro. Ou seja, toda a gente que se quer inscrever pode se inscrever. Por isso é sempre e-learning. Depois, a formação preparada em regime de e-learning tem sempre sessões síncronas,
e assíncronas. Ou seja, imaginemos hoje o Carlos esteve a fazer aqui uma tarefa convosco num quiz. O Carlos podia explicar o quiz e a seguir pedir para trabalho autónomo construir um quiz. Ou seja, uma sessão síncrona em que ele explica, apresenta e depois sessões assíncronas em que ele pede uma determinada tarefa para vocês realizarem. É mais ou menos o que estamos a fazer na escola no ensino à distância. Sessões síncronas e sessões assíncronas. As assíncronas com tarefas. E que tudo faz parte da formação. Não sei, haverá mais dúvidas? Carlos, queres dizer mais alguma coisa? Sim, estava aqui a ver uma. Pronto, olhei aqui por uma dúvida da Ana Duarte, desculpem, as perguntas estão mais para cima, não tenho estado a acompanhar o bate-papo todo, mas é uma boa pergunta. Se as do próximo ano se serão uma continuação. Portanto, nós iremos começar novamente do início. Qual é que é a ideia? A ideia é que em setembro, alguém que está a usar o Classroom hoje. É possível que em setembro tenha que começar a usar o Teams, porque foi parar uma escola onde não usa o Classroom e usa o Teams. E então a ideia é que se comece do início. No entanto, nada invalida que se consiga criar uma turma De continuação, de nível. continuidade, mesmo que seja com o mesmo IN, pronto, podemos acelerar o início e começar a partir daí, sim. Mas pode acontecer termos uma turma específica mais avançada. Sim, assim, nós temos a sorte de termos o Carlos connosco a preparar essas formações para o próximo ano. Eu própria, que já me sinto confortável na Teams. Se calhar ter agora uma coisa foi eu aprender quase autonomamente e ser uma curiosa, investigar. Outra coisa é ter alguém que do início faz uma grande revisão e aprofundamento e que seja uma coisa no tempo, ou seja, durante algum tempo nós estarmos simultaneamente. Formação em contexto de trabalho é melhor. Nós já temos alguma experiência, algum contacto e agora termos alguém que vá esgravatar tudo, aprofundar tudo para ficarmos muitíssimo bem preparados para o futuro. E outra questão, nós temos esta preocupação de fazer formação específica, não é específica, formação concreta nas plataformas, porque infelizmente nós não nos vamos livrar desta situação do ensino à distância tão cedo. Independentemente disso, eu acho que trabalharmos também normalmente de forma presencial, com recurso a plataformas, vocês já perceberam que tem muita vantagem. Independentemente de nós um dia podermos vir a ter a escola que tínhamos, eu pessoalmente vou continuar a utilizar o Teams, porque me dá mesmo muito jeito. É ótimo trabalhar, ter uma plataforma de apoio. Mas o Carlos, melhor do que eu, tem esta perspectiva. O mail já me deu pelas barbas. Oh, Damiana, podes pôr aqui o link para a Sandra se inscrever? Não, Não. estou com tantas, estou a tentar fazer uma formação. Não sei, Carlos, alguma coisa? Não, da minha parte é tudo. Pronto, espero poder ver mais alguns de vocês, nestas formações. A ideia não é como fizemos aqui hoje, que estávamos aqui mais numa de vamos experimentar isto só porque sim, a brincar, vamos experimentar a brincar. A ideia da próxima formação é vamos já preparar a nossa turma, a nossa equipa para o próximo ano letivo. Vamos fazer logo algo que quando chega em setembro, vocês já têm o início feito. E a partir daí, depois podem começar, continuam a usar. Portanto, é fazer algo útil já, algo de trabalho. Investir na formação, Claro. investir a preparar o próximo ano letivo. Depois, Carlos, eu, por exemplo, por muitos vídeos que eu vejo e muitos webinars que eu assista, é totalmente diferente. Nós estamos a fazer uma formação acompanhada e com duração no tempo. Não tem nada a ver. E Agora, até porque temos aquela preocupação de, ok, hoje estou nisto, é mesmo para fazer. Não é de, amanhã vejo, depois logo se vê, vamos adiando. E assim é uma forma de nos colocarmos logo em ação e fazer algo útil que nos vai poupar trabalho muito à frente. E isto é uma. E a utilização destas plataformas vai-nos poupar, vai-vos poupar muito, muito trabalho, pelo menos em relação a quem não usa plataforma nenhuma e vai. De uma forma mais ou menos atabalhoada, recolhendo informação dos alunos por ali e por acolá.
Sim, muito bem. Carlos, muitíssimo obrigada mais uma vez. Contamos contigo já na próxima semana, na segunda-feira, para um pequenino encontro, espero eu. Entretanto, depois farás outra ACD, mas específica no Teams, que essa não vou perder, como é óbvio. Espero eu não ter nada marcado na escola. Depois, convido todos os colegas a estar connosco novamente. Recorda-me, Damiana, por favor, a nossa agenda desta semana. A próxima semana sei que está lutadíssima. E A esta próxima semana, todos os dias, não há que enganar. Semana temos o privilégio de estar com. Trocato, há bocadinho, não sei se ainda está, que também é um dos nossos. O Paulo Trocato, sim, estava por aqui. Ó, Paulinho, queres que te liguemos o microfone? É um dos nossos formadores, já esta semana. Deixa-me aqui buscar o Sim, cronograma. o Paulo vai ser na próxima semana e na outra a seguir outra vez. Então, Na vamos próxima ter. semana vais falar sobre avaliação, não é assim, Paulo? Oh, Madamiana, por favor, Não tem autoriza o som? Paulo. Não tens som, Paulo? Não, eu não tenho. Não, não tenho. Eu também não lhe consigo dar som. Eu consigo lhe dar som. Não sei se o microfone dele funciona. Já está, Paulo. Pode falar, já sou desse lado. Podes falar em espanhol, se quiser. Peraí, peraí. Já Já estamos estou, a ouvir. estão a ouvir? Estão a ouvir? Sim. Amigo Carlos, primeiro que tudo, boa tarde a todos. Boa tarde ao Carlos, que já não nos vemos há algum tempo. É verdade. Olá a todos. Olá, Rosinha. Desculpem lá eu estar a cumprimentar aqui primeiro. Boa tarde a todos. É assim, nós vamos falar sobre monitorização das aprendizagens e vamos falar sobre uma plataforma que tanto podem usar na sala de aula sem net, como neste momento, dada a situação em que estamos, foi estendida e já pode ser usada na internet. É a plataforma CIMA, foi desenvolvida pelo Centro de Competência entre Mar e Serra, pelo colega Luís Pinheiro, e eu tenho estado a usar isso, usei até sexta-feira, que acabaram as aulas, em avaliação formativa e há alguns momentos de avaliação sumativa. E o que nós vamos fazer é uma visita guiada à plataforma e depois vamos fazer uns exercíciozinhos na plataforma para vocês explorarem. Portanto, vamos ter uma parte mais expositiva, sei lá, mais de visita guiada à instituição e depois vamos trabalhar em grupo e vamos fazer umas atividades. E depois vocês no final dirão de vossa justiça o que é que acharam. Muito bem. Ó, Paulo, aqui a Cátia Valéria está-te a cumprimentar mascarada, mas olha, deixa cá ver. Oh, olá! Tudo bem, Cátia? Acho que isto é assim. Aproximação, mas pouca. Pouco. Muito bem, Paulo. Contamos contigo então para mais um Pronto, momento. pois na semana a Dia seguir já é uma coisa específica de 2. robótica, que pode ser para matemáticos, para físicos, para informáticos. Ah, havia Para quem. colegas que me pediam recentemente atividades para ciências. Então, a colega Ondina Espírito Santo vai fazer uma partilha também muito brevemente de atividades relacionadas ou direcionadas para as ciências. Ora, não sei, bem, eu parece-me que está na hora de jantar, não é? Pode fazer o jantar em alguns casos. Ora bem, ou de comprar o jantar. Ora, meus queridos, é um gosto enorme estar convosco todos os dias nestes momentos formativos. Tenho aprendido imenso e tem sido esta iniciativa da STGL tem sido um projeto que me tem enchido a alma, o coração. Ver-vos todos os dias aqui na minha casinha, nestes quadradinhos. Acho que já somos uma verdadeira família, uma família numerosa, alargada, geograficamente imensa. Muitíssimo obrigada por estarem aqui. Vou-me despedir. Paulo, queres dizer alguma coisa? Não, não. Não. Eu agora não vou dizer mais nada porque tenho muito que falar no dia 2. Muito bem, poupa-te então. A honra tuas palavras. Não, hay que ahorrarse porque esto, la garganta no te perdona. Muito ¿A bem, que muito sí? Muy bien, nos vemos entonces el jueves. bem. Mira, a mim me encanta escuchar-te, homem, de verdade. Então, muito bem, Carlos, muitíssimo obrigada e até dentro de um pouquíssimo tempo. Minha querida Damiana, um beijinho grande e até amanhã. Até Colegas, amanhã.
Qualquer coisa já sabem. Vão ao Facebook, tchauzinho. Mandem e-mail, vão ao site. Está bem? Oh, Damiana, tem esta fotografia da família? Tirei a fotografia da família. Muito bem, um beijinho grande. Damiana, põe lá um videozinho pequenino no YouTube, que é para os colegas que não são facebookianos, para poderem ver as nossas formações. Também vai ficar disponível no site, está bem? Já lá está a CDs e a formação acreditada também já vai ficar disponível. Ok, um beijinho grande, votos de boas avaliações, bons descansos e todas essas coisas. Fiquem bem, até amanhã. Até amanhã. Obrigada, Carlos. Tchau, adeus, Paulo. Carlos, obrigado. Um abraço, Carlos. Um beijinho grande. Qualquer coisa escrevam à Damiana, não escrevam a mim. À Damiana. É isso. Beijinho, fiquem bem, até amanhã. Até amanhã. Ó, Carlos, fica aí um bocadinho. Tá bem, tá bem.